Muito graças ao Senhor por este tempo de comunhão aqui no Paraguai. Estamos muito agradecidos ao Senhor por este tempo de comunhão aqui em Paraguai. Como dissemos ontem, temos estado aqui nesse país já há 4 ou 5 anos. Como dijimos anoche, estuvimos en este país ya hace 4 o 5 años atrás. A maioria do tempo em Assunção. La mayoría del tiempo en Asunción. E tivemos um último encontro em Cidade de Leste em março deste ano. Y tuvimos un último encuentro en Ciudad del Este en este año en marzo. E também como dissemos ontem. Y también como dijimos anoche. Creemos que o Senhor realmente tem tido uma carga por este país. Creemos que realmente el Señor ha tenido una carga por este país. Então nos alegramos tanto e nos consideramos privilegiados. Então nos alegramos tanto e nos encontramos privilegiados de poder cooperar com a obra do Senhor entre os irmãos. De poder cooperar com a obra do Senhor entre os irmãos. Porque de Deus somos cooperadores. Porque de Deus somos cooperadores. Todo encargo e intenção do nosso coração. Todo o encargo e intenção de nosso coração é cooperar com aquilo que o Senhor já tem feito entre os irmãos aqui no Paraguai. É cooperar com o que o Senhor já ha hecho entre os irmãos aqui em Paraguai. Porque reconhecemos que Ele tem trabalhado entre os irmãos. Porque reconhecemos que Ele já ha trabalhado entre os irmãos. Então confiamos na Sua misericórdia. Então confiamos em Sua misericórdia. Que Ele nos dê um período de céus abertos durante este final de semana. Que Ele nos dê um período de céus abertos durante este final de semana. Mostre o Seu rosto para nós. Mostre o seu rosto para nós. Que nos mostre seu rosto a nós. Ilumine a sua palavra. Que ilumine sua palavra. Nos ajudando a compreendê-la. Ajudando-nos a compreendê-la. Guardá-la. Guardá-la. Obedecê-la. Obedecê-la. Praticá-la. Practicá-la. Vamos pedir isso juntos ao Senhor, orando mais uma vez. Vamos a pedir isto juntos ao Senhor, orando uma vez mais. Querido Pai Celestial. Querido Padre Celestial. Confiamos nossas vidas a Ti uma vez mais. Confiamos nossas vidas uma vez mais a Ti. Cremos em Tua absoluta soberania. Creemos em Tua absoluta soberania. Descansamos nela. Descansamos em ela. Pedimos a Ti, ó bendito Espírito Santo. Pedimos a Ti, ó bendito Espírito Santo. Nos concede Tua provisão para esse tempo de comunhão. Que nos concedas Tu provisão para este tempo de comunhão. Habilita-nos. Habilita-nos. Para que possamos entender Tua palavra. Para que podamos entender Tu palavra. A mesma palavra que Tu sopraste. La misma palabra que Tu soplaste. Interpreta ao nosso coração. Interpreta a nossos corações. Sem Ti nada podemos fazer. Sem Ti nada podemos fazer. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Tu és o cabeça exaltado da igreja. Tu és a cabeça exaltada da igreja. Fala ao nosso coração. Habla a nossos corações. Confiamos-nos a Ti. Nos confiamos em Ti. Oramos em Teu nome. Oramos em Tu nome. Amém. Amém. Irmãos, vamos abrir nossas Bíblias em Atos, capítulo 7. Irmãos, vamos abrir nossas Bíblias em Hechos, capítulo 7. Vamos ler os versos 48 e 49. Vamos a ler os versos 48 e 49. Atos, capítulo 7, verso 48 e 49. Hechos capítulo 7, versículos 48 y 49. Entretanto, não habita o Altíssimo em casas feitas por mãos humanas, como diz o profeta. Si bien el Altísimo no habita en templos hechos de mano, como dice el profeta, o céu é o meu trono e a terra o estrado dos meus pés. Que casa me edificareis, diz o Senhor? Ou qual é o lugar do meu repouso? El cielo es mi trono y la tierra el estrado de mis pies. ¿Qué casa me edificareis, dice el Señor? ¿O cuál es el lugar de mi reposo? Vamos destacar a última frase desse versículo 49. Vamos a destacar la última frase de este versículo 49. Essa pergunta. Esta pregunta. Qual é o lugar do meu repouso? ¿Cuál es el lugar de mi reposo? Durante esse final de semana que passaremos meditando na palavra. Durante este fin de semana que pasaremos meditando en la palabra. Nós vamos tomar essa pergunta como a base de tudo que iremos compartilhar. Nosotros vamos a tomar esta pregunta como la base de todo lo que queremos compartir.
Pelo menos no que toca a minha parte. Por lo menos lo que corresponde a mi parte. ¿Cuál es el lugar de mi reposo? ¿Cuál es el lugar de mi reposo? Vamos a buscar ayuda del Señor. Vamos a buscar ayuda del Señor. Para encontrar algunos textos en la palabra de Dios. Para encontrar algunos textos en la palabra del Señor. Donde podamos entender cuál es el lugar del reposo del Señor. Donde podamos entender cuál es el lugar del reposo del Señor. Un servo de Dios del siglo pasado. Un siervo de Dios en el siglo pasado. La verdad, el siglo retrasado. La verdad, en el siglo retrasado. Século 19. En el siglo 19. Dice lo siguiente. Dice lo siguiente. Si Dios tiene una casa aquí en la tierra. Si Dios tiene una casa aquí en la tierra. Este debería ser un verdadero centro de interés para el hombre de fe. Este debería ser verdaderamente un centro de interés para el hombre de fe. Veja esa frase. Vê essa frase. Um verdadeiro centro de interesse para o homem de fé. Um verdadeiro centro de interesse para o homem de fé. Porque, irmãos, é impressionante imaginarmos. Porque, irmãos, é impressionante imaginarmos que no eterno propósito de Deus. Que no eterno propósito de Deus. Ele plantaria aqui na terra. Ele plantaria aqui na terra. Um estrado para os seus pés. Um estrado para seus pés. Um lugar para a sua habitação. Um lugar para a sua habitação. Ontem à noite estivemos juntos com alguns irmãos. A noite estivemos juntos com alguns irmãos. E falamos um pouco sobre essa habitação de Deus. E falamos um pouco sobre esta habitação de Deus. E o nosso chamado para habitar com Deus. Nosso chamado para habitar com Deus. Qual é o sentido dessa habitação no sentido pessoal, no aspecto pessoal e no aspecto corporativo? Qual é o sentido desta habitação com Deus em um sentido personal e também em um sentido coletivo? E como essas duas coisas andam juntas? E como estas duas coisas andam juntas? O pessoal e o corporativo. Lo personal y lo corporativo. Inseparáveis. Inseparables. Então é tão impressionante imaginar. Entonces es tan impresionante imaginar que Deus realmente tem uma casa aqui na terra. Que Dios realmente tiene una casa aquí en la tierra. Louvado seja o seu nome por isso. Alabado sea su nombre por eso. Agora como podemos habitar plenamente nesta casa? Ahora cómo podemos habitar plenamente en esta casa? Quais são as demandas do Senhor? ¿Cuáles son las demandas del Señor? Irmãos, de modo geral, essa é uma palavra que nós não gostamos muito de ouvir. Hermanos, de manera general, esta es una palabra que no nos gusta mucho oír. Demanda. Demanda. Nós gostamos muito de ouvir sobre privilégios. A nosotros nos gusta mucho oír sobre los privilegios. Mas não gostamos de ouvir sobre demandas. Pero no nos gusta oír sobre las demandas. Mas nós iremos ver. Pero nosotros vamos a ver. Que há tantas demandas. Que hay tantas demandas. O Espírito Santo foi enviado do céu. El Espíritu Santo fue enviado de los cielos. Exatamente para nos capacitar. Exactamente para capacitarnos. A nós respondermos às demandas de Deus. Para responder a las demandas de Dios. Essa é a nota mais significativa sobre a habitação do Espírito Santo. Esta es la nota más significativa sobre la habitación del Espíritu Santo. Ele veio nos habilitar. Él vino a habilitarnos. Para que possamos responder. Para que podamos responder a todas as demandas de Deus. A todas as demandas de Deus. Isso não é maravilhoso, irmão? Isso não é maravilhoso, irmão? Deus não criou um velho homem. Deus não criou um viejo hombre. Deus criou o homem. Deus criou al hombre. Mas quando o homem pecou em Gênesis capítulo 3? Pero cuando el hombre pecó en Génesis 3. Então Paulo vai dizer em Romanos 6. Entonces Pablo va a decir en Romanos 6. A respeito do nosso velho homem. En relación a nuestro viejo hombre. Você vê que ele não usa uma palavra no sentido individual. Usted ve que no usa una palabra en un sentido individual. Ele usa no plural. Él usa en el plural. Ele não diz o meu velho homem. Él no dice mi viejo hombre. Ele diz o nosso velho homem. Él dice nuestro viejo hombre. Por quê? ¿Por qué? Porque quando Adão pecou. Porque cuando Adán pecó. Sendo o cabeça federal da raça. Siendo la cabeza federal de la raza. Em Adão. En Adán. Todos morrem. Todos mueren. Em Adão. En Adán. Todos pecamos. Todos pecamos. Em Adão. En Adán. Todos fomos feitos velho homem. Todos fuimos hechos viejos hombres. Então podemos dizer que o entendimento da Bíblia. Entonces podemos decir que el entendimiento de la Biblia. A respeito do velho homem. En relación al viejo hombre. É que ele é uma entidade espiritual. Es que él es una entidad espiritual. Muito importante isso. Muy importante esto. Porque não apenas nós experimentamos o significado do velho homem em nós. Porque no solo nosotros experimentamos el significado del viejo hombre en nosotros. Ou a carne. Ou la carne. Não há nenhuma diferença no Novo Testamento. Não há nenhuma diferença no Novo Testamento. Entre as expressões carne e velho homem. Entre as expressões carne e viejo hombre. As duas significam a mesma coisa. Las dos significan la misma cosa. Natureza adâmica caída.
Natureza adânica caída. Isso é carne. Isso é a carne. Ou o velho homem. Ou o viejo hombre. Quando Adão pecou. Quando Adão pecou. Nele nós pecamos. En él nosotros pecamos. Porque ele é o cabeça federal da raça. Porque él es la cabeza federal de la raza. Nele nós morremos. En él nosotros morimos. Então quando Adão peca. Entonces cuando Adán peca. Ele se torna um velho homem. Él se torna, se vuelve un viejo hombre. Então essa entidade espiritual é formada. Entonces esta entidad espiritual es formada. O velho homem. El viejo hombre. Deus não criou o velho homem. Dios no creó un viejo hombre. Deus criou o homem. Dios creó un hombre. Mas quando Adão peca. Pero cuando Adán peca. Então ele se torna incapaz. Entonces él se vuelve incapaz. De responder às demandas de Deus. De responder a las demandas de Dios. Que importante compreender isso. Qué importante comprender esto. Por quê? Por quê? Porque Deus então tem um novo princípio. Porque Deus então tem um novo princípio. Em Cristo Jesus. En Cristo Jesús. Qual é a maior mensagem do Evangelho de João? Qual é o maior mensagem do Evangelho de João? Exatamente essa. Exatamente isso. Deus tem um novo princípio. Deus tem um novo princípio. Onde ele principia? Onde ele começa? No princípio. En el principio. Era o Verbo. Era el verbo. O verbo estava com Deus. El verbo estaba con Dios. O verbo era Deus. El verbo era Dios. Mas um dia. Pero un día. Mais ou menos 4.000 anos depois que o homem foi criado. Más o menos 4.000 años después que el hombre fue creado. Depois que essa entidade espiritual chamada o velho homem foi formada. Después que esta entidad espiritual el viejo hombre fue formada. O que Deus faz? ¿Qué es lo que Dios hace? Ele toma o seu unigênito filho. Él toma su unigénito hijo. Para que ele seja um novo princípio. Para que ele seja um novo princípio. Porque houve um veredito sobre esse velho homem. Porque houve um veredicto sobre este viejo hombre. Gênesis capítulo 6. Gênesis capítulo 6. O meu espírito, diz o Senhor. Mi espíritu, dice meu el Señor. Espírito. Mi espíritu. Não contenderá para sempre com o homem. No contenderá para siempre con el hombre. Porque este é carnal. Porque este es carnal. Esse é o veredito de Deus. Este es el veredicto de Dios. Não há esperança. No hay esperanza. Não há recurso. No hay recursos. Não há reforma. No hay reforma. Meu espírito não agirá. Mi espíritu no actuará. Este é carnal. Esto es carnal. E serão seus dias 120 anos. Y serán sus días 120 años. E então o Senhor julga a terra com dilúvio. Entonces el Señor lo juzga incluso con un diluvio. Ele tem um novo começo com Noé. E ele tem um novo começo com Noé. Noé achou graça diante de Deus. Noé achou graça diante de Deus. Noé andava com Deus. Noé andava com Deus. Mas esse não foi um novo princípio de Deus. Pero esto no fue un nuevo principio de Dios. No que toca ao seu propósito eterno. En lo que se refiere a su propósito eterno. Então mais ou menos 4.000 anos depois. Entonces más o menos 4.000 años después. No princípio era o Verbo. En el principio el verbo. O Verbo estava com Deus. El verbo estaba con Dios. O Verbo era Deus. El verbo era Dios. E então. Y entonces. Que maravilhoso. Qué maravilloso. E o Verbo se faz carne. Y el verbo se hizo carne. E a palavra ali habitou. Y la palabra allí habitó. Na língua original. Lenguaje original. Literalmente. Literalmente. Pôs a sua tenda entre nós. Puso su tienda entre nosotros. Em outras palavras. En otras palabras. Deus pôs a sua casa entre nós. Dios puso su casa entre nosotros. Cristo é a casa de Deus. Cristo es la casa de Dios. Essa é a grande mensagem do Evangelho de João. Esse é o grande mensagem do Evangelho de João. Deixe-me falar com você rapidamente algo sobre o Evangelho de João. Deixe-me falar com você algo rapidamente sobre o Evangelho de João. É um Evangelho maravilhoso. É um Evangelho maravilhoso. Há muitas palavras que apenas aparecem duas vezes na língua original. Há algumas palavras que só aparecem duas vezes no linguagem original. Dentro do Evangelho de João. Dentro do Evangelho de João. Só duas ocorrências. Só duas ocorrências. Neste Evangelho. Neste Evangelho. E quando você examina essas palavras. E quando você examina estas palavras. E coloca as palavras juntas. Coloca estas palavras juntas. Sempre há um quadro muito lindo. Sempre há um quadro muito lindo. Por exemplo. Por exemplo. Aqui no caso uma frase. Perdão? No caso uma frase. Um caso uma frase. Só há duas vezes no Evangelho de João em que a frase casa de meu pai aparece. Só há duas vezes no Evangelho de João que a frase casa de mi padre aparece. Capítulo 2 e capítulo 14. Capítulo 2 e capítulo 14. No capítulo 2 o Senhor Jesus vai em direção ao templo. No capítulo 2 o Senhor Jesus vai em direção ao templo. E ele vê toda aquela degeneração no serviço a Deus. E ele vê toda aquela degeneração no serviço a Deus. Não era mais um serviço a Deus. Não era já um serviço a Deus. Era um serviço a si mesmo. Era um serviço a si mesmo. Os cambistas estavam lá. Os cambistas estavam allá. Os mercadores estavam lá. Os mercadores estavam allá. Se aproveitando daquele serviço. Aproveitando-se daquele serviço. Tirando lucro pessoal. Sacando um lucro personal. Vantagem pessoal.
uma vantagem personal. Então o Senhor se aproxima do templo. Então o Senhor se acerca ao templo e expulsa os vendedores do templo. Expulsa os vendedores do templo. E diz assim. E diz assim. Não façais da casa de meu pai. Não hagáis da casa de meu pai. Uma casa de negócios. Uma casa de negócios. Em primeiro lugar. Em primeiro lugar. Sim, o Senhor apontou para aquele templo. Sim, o Senhor apontou para aquele templo. Mas na verdade. Pero en verdad. O que ele queria dizer? Lo que él quería decir. É sobre o significado espiritual da casa de Deus. Era sobre el significado espiritual de la casa. E aquele templo era só uma figura. E aquele templo era só uma figura. Nem mesmo a arca da aliança estava naquele templo mais. Ni siquiera el arca de la alianza estaba ya en ese templo. Então quando o Senhor diz: "Não façais da casa de meu pai". Então quando o Senhor disse: "Não hagáis de la casa de mi padre". Uma casa de negócios. Una casa de negocios. Ele continua. Él continúa. Destruí este santuário. Destruiré este santuario. E em três dias o reconstruirei. Y en tres días lo reconstruiré. Eles ficaram tão impressionados. Ellos quedaron tan impresionados. Em 46 anos esse templo foi edificado. En 46 años este pueblo, este templo fue edificado. Como tu podes reconstruí-lo em três dias? Como tu puedes reconstruirlo en tres días? Então João vai nos explicar. Entonces Juan nos va a explicar. Ele, porém, él por esto se refería ao santuário do seu próprio corpo. Al santuario de su propio cuerpo. Que importante. Qué importante. Então no próprio capítulo 2 de João. Entonces, en el propio capítulo 2 de Juan. Jesus está nos dizendo. Jesús nos está diciendo. O que é a casa de Deus? Lo que es la casa de Dios. O que é o templo de Deus? Lo que es el templo de Dios. Não é um lugar geográfico. No es un lugar geográfico. É um templo espiritual. Es un templo espiritual. Santuário de Deus. Santuário de Deus. É o próprio Cristo. Es el propio Cristo. Então nós vamos ao capítulo 14. Entonces vamos al capítulo 14 de Juan. O versículo 2. Versículo 2. Logo depois que o Senhor havia dito a Pedro. Logo que o Senhor disse a Pedro. Que Pedro iria negá-lo três vezes. Que Pedro lhe ia negar três vezes. Tão maravilhoso nosso Senhor. Tão maravilhoso nosso Senhor. Logo em seguida ele diz assim. Logo isso ele disse assim. Não se turbe o vosso coração. Não se turbe vuestro coração. Você pode imaginar isso? Você pode imaginar isso? Pedro iria negá-lo. Pedro lhe ia negar. Três vezes. Três vezes. Mas imediatamente depois. Pero imediatamente depois. Na mesma frase. De la misma frase. Nosso Senhor continua. Nuestro Señor continúa. Não se turbe vosso coração. No se turbe vuestro corazón. Credes em Deus? Crede en Dios. E crede também em mim. Creed también en mí. E agora ele diz. Y ahora él dice. Na casa de meu pai. En la casa de mi padre. Há muitas moradas. Hay muchas moradas. Como nós vamos interpretar a casa de meu pai aqui? Como nós vamos interpretar casa de mi padre aqui? Nós vamos usar a nossa imaginação? Nós vamos usar nossa imaginação? É aquela casa que nós teremos quando partimos para o Senhor? É aquela casa que tendremos quando partimos com o Senhor? É a Nova Jerusalém? É a Nova Jerusalém? Não. Não. Na maneira do Senhor Jesus colocar. La manera que el Señor Jesús lo coloca. A casa de meu pai. La casa de mi padre. É ele mesmo. Es él mismo. Porque foi isso que ele disse no capítulo 2. Porque es eso lo que él dice en el capítulo 2. O santuário do seu próprio corpo. El santuario de su propio cuerpo. Ele é o santuário de Deus. Él es el santuario de Dios. Ele é o templo e a casa de Deus. Él es el templo y la casa de Dios. Então qual é a promessa para nós no capítulo 14? Entonces, ¿cuál es la promesa para nosotros en el capítulo 14? Na casa de meu pai. En la casa de mi padre. Há muitas moradas. Muchas moradas hay. O que ele está nos dizendo? O que ele está nos dizendo? Que é o que estamos dizendo? Que ele iria nos colocar. Que ele nos iria colocar para dentro da casa de Deus. Dentro da casa de Deus. Que é ele mesmo. Que é ele mesmo. Moradas. Moradas. Moradas também é uma palavra que aparece somente duas vezes no Evangelho de João. Moradas também é uma palavra que aparece só duas vezes no Evangelho de Muito João. Muito interessante. Muito interessante. João 14, 2. Juan 14, 2. E 23. E 23. No mesmo capítulo. En el mismo capítulo. Verso 2, verso 23. Verso 2 e verso 23. Moradas. Moradas. Então no verso 2 diz, na casa de meu pai, que é Cristo mesmo. Então no verso 2 diz, en la casa de mi padre, que es Cristo mismo. Há muitas moradas. Hay muchas moradas. Em Cristo. En Cristo. Há muitas moradas. Hay muchas moradas. Ele é o santuário de Deus. Él es el santuario de Dios. Ele é a casa de Deus. Él es la casa de Dios. E nós fomos chamados para morar nele. E nós fomos chamados para morar em ele. Então a primeira morada é nós morando nele. Entonces, la primera morada es nosotros morando en él. Porque na casa de meu pai há muitas moradas. Porque en la casa de mi padre hay muchas moradas. Mas essa é a metade do evangelho. Pero esta es la mitad del evangelio. Não é todo o evangelho. No es todo el evangelio. Porque o versículo 23 usa de novo a palavra morada. Porque el versículo 23 usa nuevamente la palabra moradas. Preste atenção o que diz lá. Presta atención lo que dice allá. Aquele que me ama. Aquele que me ama guardará minha palavra. Mis palabras guardará.
E meu pai o amará. E meu padre o amará. E viremos para ele. E vendremos a ele. E faremos nele morada. E haremos morada nele. Então agora temos o outro aspecto dessa morada. Então agora temos este outro aspecto da morada. Que maravilhoso, irmão. Que maravilhoso, irmão. Uma dupla morada. Uma dupla morada. Nós moramos em Cristo. Nós moramos em Porque Cristo. Porque ele nos preparou morada. Porque ele nos preparou morada. Nós habitamos em Cristo. Nós habitamos em Cristo. Mas também há uma outra verdade. Pero también hay otra verdad. Cristo mora em nós. Cristo mora em nós. Ele veio morar em nós. Ele vino a morar em nós. Porque o Consolador foi enviado. Porque o Consolador foi enviado. E na pessoa do Consolador. E na pessoa do Consolador. O Pai mora em nós. El Padre mora en nosotros. E o Filho mora em nós. El Hijo mora en nosotros. Na pessoa do Espírito Santo. Y la persona del Espíritu Santo. Sabe como Paulo coloca isso? Sabe como Pablo coloca eso? As duas maiores verdades da vida cristã. Las dos mayores verdades de la vida cristiana. Nós estamos em Cristo. Nosotros estamos en Cristo. Cristo está em nós. Cristo está en nosotros. Isso é completo. E isso é completo. Isso é perfeito. E isso é perfeito. Quando nós estamos em Cristo. Quando nós estamos em Cristo. Então nós estamos perdoados. Então nós estamos perdonados. Estamos justificados. Estamos justificados. Somos aceitos diante de Deus como filhos amados. Somos aceitos diante de Deus como filhos amados. Porque nós estamos em Cristo. Porque estamos em Cristo. Mas quando Cristo está em nós. Pero cuando Cristo está en nosotros. Então nós somos habilitados. Entonces nosotros somos habilitados. Para que agora sim possamos responder. Para que ahora sí podamos responder. Plenamente a todas as demandas de Deus. A todas as demandas de Deus. Então esse é o foco que vamos seguir aqui nesses dias. Então esse é o foco que vamos seguir estes dias. Qual é o lugar do meu repouso? Qual é o lugar de meu repouso? Se o Espírito Santo veio habitar em nós? Se o Espírito Santo vino habitar em nós? Em que aspectos? Em que aspectos? Ele requer. Ele requer. Que nós cooperemos com ele. Que nosotros cooperemos con él. Para que Deus encontre repouso na sua casa. Para que Dios encuentre reposo en su casa. Sabe, irmãos, nós somos tão egocêntricos. Sabe, hermanos, somos tan egocéntricos. Tão voltados para nós mesmos. Voltados para nós mesmos. Estamos vueltos a nosotros mismos. Que até mesmo no que concerne aos propósitos de Deus. Que incluso no que concerne aos propósitos de Deus. Nós interpretamos tudo para nós. Nosotros interpretamos todo para nosotros. Cristo morreu por nós. Cristo murió por nosotros. Reina para nós. Reina para nosotros. O perdão para nós. El perdón es para nosotros. Nova Jerusalém para nós. La nueva Jerusalén es para nosotros. A Cristo é para nós. Cristo para nosotros. A igreja é para nós. La iglesia es para nosotros. É tudo para nós. Todos para nosotros. Mas no eterno propósito de Deus. Pero en el eterno propósito de Dios. Nada é para nós. Nada es para nosotros. Tudo é para Cristo. Todo es para Cristo. Para que ele tenha primazia. Para que ele tenha a preeminência. Para que ele tenha preeminência. Para que ele tenha preeminência. Esse é nosso chamado. Esse é nosso chamado. Nosso conforto. Nosso conforto. Nossa máxima realização. Nossa máxima realização. É quando nós vivemos vidas cristocêntricas. Quando vivimos vidas cristocêntricas. E não egocêntricas. E não egocêntricas. Então quando compreendemos o sentido do repouso de Deus. Então quando compreendemos o sentido do repouso de Deus. Isso significa que nós já andamos algo mais na vida cristã. Isso significa que nós já hemos andado um pouco mais na vida cristã. Porque nossa ênfase não é o nosso repouso. Porque nosso ênfase não é nosso repouso. Sim, é claro. Sim, é claro. O Senhor nos chamou para termos repouso. O Senhor nos chamou para ter repouso. Seu perdão nos dá repouso. El perdón nos da reposo. Sua justificação nos dá repouso. Sua justificação nos dá repouso. O Espírito Santo habitando em nós nos dá repouso. El Espíritu Santo habitando en nosotros nos da reposo. Mas muito mais do que isso. Pero mucho más que eso. Nós fomos chamados para que Deus possa repousar. Fuimos chamados para que Deus pueda reposar. Então preste atenção nessa pergunta de Atos 7:49. Entonces ponga atención en esta pregunta de Hechos 7:49. Qual é o lugar do meu repouso? ¿Cuál es el lugar de mi reposo? Nós precisamos responder essa pergunta. Nosotros necesitamos responder esta pregunta. Mas não com a nossa imaginação. Pero no con nuestra imaginación. Mas sim com a palavra de Deus. Y sí con la palabra de Dios. O que é necessário? ¿Qué es necesario? Para que Deus possa repousar. Para que Deus possa repousar. Deixe-me usar uma ilustração para você. Deixe-me usar uma ilustração para vocês. Preste atenção. Ponga atenção. Efésios capítulo 1. Efésios capítulo 1. Versos 14 e 18. Versos 14 e 18. No verso 14 de Efésios 1. No verso 14 de Efésios 1. Diz que o Espírito Santo é penhor da nossa herança. Diz que o Espírito Santo é... Sim, é a sarra de nossa herança. De nossa herança. De nossa herança. Guarda essa frase. Guarda essa frase. Nossa herança. Nossa herança. Você vê que aí é para nós. Você vê que aí é para nós. É nossa herança. É nossa herança. Mas preste atenção no verso 18. Pero ponga atención en el verso 18. Vamos ler esse verso 18. Vamos a leer este verso 18. Efésios 1, 18. Alumbrando los ojos de vuestro entendimiento, para que sepáis cuál es la esperanza a que Él os ha llamado y cuáles las riquezas de la gloria
de sua herança em los santos. Aqui não é nossa herança. Aqui não é nossa herança. Aqui é sua herança. Aqui é sua herança. Primeiro nossa herança. Primeiro nossa herança. E depois sua herança. E depois sua herança. Essas duas coisas precisam ser postas juntas. Estas coisas necessitam ser postas juntas. Você sabe que todo o Velho Testamento se divide com essas duas frases? Você sabe que todo o Antigo Testamento se divide com estas duas frases? Desde Gênesis até Ruth. Desde Gênesis até Ruth. A ênfase é a nossa herança. El énfasis es nuestra herencia. A partir de Ruth até Malaquias. Desde Ruth até Malaquias. A ênfase é a sua herança. El énfasis es su herencia. Sabe qual é a última palavra do livro de Ruth? Sabe qual é a última palavra do livro de Ruth? Davi. Davi. Ruth foi a bisavó de Davi. Ruth foi a bisabuela de Davi. Em Davi. Em Davi. Deus obteve o seu repouso. Deus obtuvo seu repouso. O filho de Davi. El hijo de David. Salomão. Salomão. Foi quem edificou morada. Foi quem edificou uma morada. Templo. Uma tienda. Salmo 132. Salmo 132. Davi disse: entra para o lugar do teu repouso. Davi disse: entra no lugar do teu repouso. Tu e a arca da tua fortaleza. Tu e o arca da tua fortaleza. Então até Davi. Entonces, hasta Davi. A ênfase era. El énfasis era. Nossa herança. Nuestra herencia. Mas a partir de Davi. Pero desde David. O homem segundo o coração de Deus. El hombre según el corazón de Dios. Um tipo de Cristo. Un tipo de Cristo. O rei segundo o coração de Deus. Un rey según el corazón de Dios. Agora Deus obtém a sua herança. Ahora Dios obtiene su herencia. E o seu repouso. Y su reposo. Ah, irmão. Oh, hermanos. Como precisamos compreender essas duas frases? ¿Cuánto necesitamos comprender estas dos frases? Efésios 1:14 e 18. Efesios 1:14 y 18. Nossa herança. Nossa herança. Sua herança. Sua herança. Observe isso. Observe isso. Quando Deus chamou o seu povo do Egito. Quando Deus chamou seu povo do Egito. Ele chamou o seu povo para Canaã. Ele chamou seu povo para Canaã. Canaã era o propósito. Canaã era o propósito. Eles poderiam olhar para Canaã. E eu poderia mirar a Canaã. E dizer. E dizer. Nossa herança. Nossa herança. E eles estariam certos. E estavam no correto. Deus proveu para eles uma herança. Deus proveu para eles uma Nós herança. Nós vamos entrar na nossa herança. Nosotros vamos entrar en nuestra herencia. E eles foram conduzidos. E foram conduzidos. Até a herança deles. Hasta la herencia de ellos. Mas qual era o propósito? Pero cuál era el propósito de ellos? Que Deus obtivesse a sua herança. Que Dios obtuviese su herencia. Então o que ele fez? Entonces qué es lo que él hizo. Observe aqui dois movimentos. Observa aquí dos movimientos. À medida que o povo saiu do Egito. A medida que el pueblo salía de Egipto. E caminhava em direção a Canaã. Y caminaba en dirección a Canaán. Deus foi trabalhando nesse povo. Deus foi trabalhando neste povo. Expondo seu coração. Exponiendo su corazón. Sua malignidade. Sua malignidade. Seu pecado. Su pecado. Sua obstinação. Su obstinación. Sua rebelião. Su rebelión. A primeira geração morreu no deserto. La primera generación murió en el desierto. Isso é uma figura. Esto es una figura. É figura do nosso velho homem. Figura de nuestro viejo hombre. Aquela geração perece no deserto. Aquella generación pereció en el desierto. Porque o velho homem. Porque el viejo hombre. A carne. La carne. Não tem herança no reino de Deus. No tiene herencia en el reino. Porque a carne, porque la carne não pode entrar no repouso de Deus. No puede entrar en el reposo de Dios. E aquela geração tipifica o velho homem. Y aquella generación tipifica al viejo hombre. Mas então o Senhor levanta uma segunda geração. Pero entonces el Señor levanta una segunda generación. Com Josué e Caleb. Con Josué y Caleb. E essa geração entra na herança. Y esta generación entra en la herencia. Entra no repouso. Entra en el reposo. E Deus repousa nesta geração. Y Dios reposa en esta generación. O que está acontecendo aqui? ¿Qué es lo que está aconteciendo? Na medida que eles saem do Egito. En la medida que ellos salen de Egipto. E caminham direção a Canaã. Caminhando em direção a Canaã. Eles podem dizer. Ellos pueden decir. Essa é nossa herança. Esta es nuestra herencia. Mas agora na outra perspectiva. Pero ahora desde la otra perspectiva. Na vertical. En la vertical. O que Deus procura? ¿Qué es lo que Dios busca? A sua herança. Su herencia. Su herança. Su herencia. A riqueza da glória da sua herança. La riqueza de la gloria de su herencia en los santos. Qual é a herança? Qual é a herança de Deus? ¿Cuál es la herencia de Dios? Seu filho. Su hijo. Este é meu filho amado. Este é meu filho amado. Nele eu tenho todo o meu contentamento. Nele tenho toda a complacência. Então, na medida em que nós vemos Cristo. Então, na medida que nós vemos a Cristo. Caminhamos em direção a Cristo. Caminhamos em direção a Cristo. Cristo é nossa herança. Cristo é nossa herança. Nós vamos conhecendo Cristo. Nós vamos conhecendo a Cristo. Habitando em Cristo. Habitando Cristo. Mas sabe o que vai acontecendo? Mas sabe o que vai acontecendo? Nós vamos desfrutando Cristo. Nós vamos desfrutando a Cristo. Mas algo mais acontece. Mas algo mais acontece. Cristo vai sendo formado em nós. Cristo va siendo formado en nosotros. O caráter de Cristo. El carácter de Cristo. ¿Y sabe cuál es el resultado? ¿Y sabe cuál es el resultado? No apenas nuestra herencia. Não somente nossa herança, mas sua herança. Sino sua herança. Deus vai obtendo a sua herança. Deus vai obtendo sua herança. Qual é a sua herança? Qual é a sua herança? Cristo
formado em nós. Cristo formado em nós. Paulo escreveu assim aos Gálatas. Paulo escreveu assim aos Gálatas. Meus filhinhos. Hijitos míos. Gálatas 4:19. Gálatas 4:19. Meus filhinhos. Hijitos míos. Por quem sofro de novo dores de parto. Por quem sofro dolores de parto. Até que Cristo. Hasta que Cristo. Seja plenamente. Sea plenamente. Formado em vós. Formado em vosotros. Esse é o repouso de Deus. Esse é o repouso de Deus. Essa é a herança de Deus. Essa é a herança de Deus. Se Cristo não for formado em nós. Se Cristo não fosse formado em nós. Deus não pode repousar. Deus não pode repousar. Porque ele é só repousa. Porque seu repouso é o seu filho. É seu filho. Ele só pode repousar. Ele só pode repousar no seu filho. Em seu filho. Então, irmãos. Então, irmãos. Quando nós olhamos essa pergunta de Atos 7. Quando vemos esta pergunta de Hechos 7. Qual é o lugar do meu repouso? Qual é o lugar do meu repouso? Creio que precisamos em primeiro lugar examinar um pouco do discurso de Estevão. Creio que necessitamos examinar um pouco o discurso de Estevão. Com a ajuda do Senhor. Com a ajuda do Senhor. Com a ajuda do Espírito Santo. Com a ajuda do Espírito Santo. Nós vamos entender. Nós vamos entender. Que esse é um dos discursos mais importantes de toda a Bíblia. Que este é um dos discursos mais importantes em toda a Bíblia. E um dos discursos mais importantes do Novo Testamento. E um dos discursos mais importantes do Novo Testamento. Nós nos atrevemos a dizer. Nós nos atrevemos a dizer. Que o discurso de Estevão. Que o discurso de Estevão. Foi mais importante. Foi mais importante. No seu conteúdo. Em seu conteúdo. Do que a pregação de Pedro no Pentecostes. Que a predicação de Pedro no Pentecostes. E você vai ver por quê. E você vai ver por quê. Vamos a Atos capítulo 7. Vamos a Hechos capítulo 7. Vamos observar primeiro o capítulo, os dois últimos versículos do capítulo 6. Vamos observar primeiro os últimos dois capítulos do capítulo, últimos dois versículos do capítulo 6. Verso 13, na verdade, penúltimo verso. Verso 13, na verdade, penúltimo verso. Atos capítulo 6, versículo 13. Hechos capítulo 6, versículo 13. Veja o que foi dito a respeito de Estevão aqui. Veja o que é dito em relação a Estevão aqui. Apresentaram testemunhas falsas que depuseram contra ele, dizendo: este homem não cessa de falar contra o lugar santo e contra a lei. E pusieron testigos falsos que decían: este hombre no cesa de hablar palabras blasfemas contra este lugar santo y contra la ley. Porque o temos ouvido dizer que esse Jesus, o Nazareno, destruirá este lugar e mudará os costumes que Moisés nos deu. Pois le hemos oído decir que ese Jesús de Nazaret destruirá este lugar y cambiará las costumbres que nos dio Moisés. Você viu que essa era a acusação sobre Estevão? Você viu que esta era a acusação sobre Estevão? Por que Estevão foi acusado dessa maneira? Por que Estevão foi acusado desta maneira? Bom, nós já vamos dar a conclusão aqui. Nós já vamos dar a conclusão aqui. E depois vamos seguir rapidamente alguns passos. E depois vamos seguir rapidamente alguns passos. A conclusão é a seguinte. A conclusão é a seguinte. Estevão foi acusado de falar contra o lugar santo. Estevão foi acusado de falar sobre o lugar santo. Falar contra o templo. Falar contra o templo. Porque Estevão foi o primeiro que entendeu. Porque Estevão foi o primeiro que entendeu. Pedro não havia entendido ainda. Pedro não havia entendido. Ninguém havia entendido ainda. Nadie había entendido aún. Estevão foi o primeiro que entendeu. Estevão foi o primeiro que entendeu. Foi o precursor dos apóstolos. Foi o precursor de los apóstoles. Ele entendeu. Ele entendeu. Que a casa de Deus. Que la casa de Dios. Não seria um lugar geográfico. No sería un lugar geográfico. Seria um templo espiritual. Sería un templo espiritual. Então quando ele faz esse discurso tão maravilhoso no capítulo 7. Entonces cuando él hace este versículo este discurso maravilloso en el capítulo 7. Sabe qual foi o resultado? ¿Sabe cuál fue el resultado? Estevão estava cheio do Espírito Santo. Esteban estaba lleno del Espíritu Santo. Compreendeu plenamente a visão neotestamentária da casa de Deus. Compreendeu plenamente a visão neotestamentária da casa de Deus. E quando ele concluiu seu sermão. E quando concluiu seu sermão. Aqueles fariseus e saduceus. Aqueles fariseus e saduceus. Rangiam os dentes contra ele. Crujiam seus dentes contra ele. E o apedrejaram. E o apedrearam. E ele viu os céus abertos. E ele viu os céus abertos. E o Senhor Jesus em pé. E o Senhor Jesus em pé. Que maravilhoso. Que maravilhoso. Nosso Senhor é descrito sempre como estando assentado. Nosso Senhor é descrito sempre como estando sentado. Porque ele realizou sua obra. Porque ele já fez sua obra. Está consumado. Está consumado. Ele está entronizado. Ele está entronizado. Ele está em repouso. Ele está em repouso. No que concerne à realidade celestial. Em lo que concerne a la realidad celestial. Mas quando Estevão. Pero cuando Esteban. Foi ser recebido. Foi recebido. Nosso Senhor Jesus. Nuestro Señor Jesús. Se colocou de pé. Se colocou de pie. Como que dizendo? Como que diciendo? Muito bem. Muy bien. Servo bom.
Siervo bueno. E fiel. E fiel. E o que Estevão fez? Que é o que Estevão hizo? Estevão trouxe clareza. Estevão trajo claridade. Para aqueles que estavam ali. Para aqueles que estavam ali. Inclusive para Saulo de Tarso. Inclusive para Saulo de Tarso. Saulo de Tarso estava ali. Saulo de Tarso estava foi ali. Foi ele que ordenou o apedrejamento de Estevão. Foi ele quem ordenou o apedrejamento de Estevão. A capa de Estevão. As capas de Estevão. Foi colocada aos pés de Saulo. Foram colocadas aos pés de Saulo. Saulo era o responsável por aquilo. Saulo era o responsável por aquilo. Então preste atenção. Não se ponga atenção. O que aconteceu com Saulo de Tarso? Que louco aconteceu com Saulo de Tarso? Ah, irmãos, ele conhecia sua Bíblia de cor. O irmão, ele conhecia sua Bíblia de cor. Ele era um fariseu. E ele era um fariseu. Hebreu de hebreus. Hebreu de hebreus. Quanto à lei irrepreensível. Quanto à lei irrepreensível. Ele conhecia toda a palavra de Deus. Ele conhecia toda a palavra de Deus. Mas ele não tinha luz. Pero él no tenía luz. E o que ele vê agora? Que é o que viu agora? Estevão. Estevão. Cheio do Espírito Santo. Lleno del Espíritu Santo. Tomando a Bíblia de Saulo de Tarso. Tomando la Biblia de Saulo de Tarso. Mas interpretando a Bíblia de uma tal maneira. Pero interpretando la Biblia de tal manera. Que Saulo nunca tinha visto. Que Saulo nunca había visto. Aquilo impactou tanto a Saulo. Que impactou tanto Saulo. Que ele mais furioso ficou. Que mais furioso se pôs. E ele perseguiu a igreja. E ele perseguiu a igreja. Até que ele foi derrubado pelo próprio Senhor. Até que ele foi derrubado pelo próprio Senhor. Na estrada de Damasco. En el camino a Damasco. E o perseguidor. E o perseguidor. Se tornou um perseguido. Se volvió un perseguido. Por quê? Por quê? A luz de Deus. La luz de Dios. Através de Estevão. Através de Esteban. Penetrou tão profundamente o coração de Saulo. Penetrou tão profundamente el corazón porque de Saulo. Porque Estevão viu. Porque Esteban vio. Porque nenhum dos apóstolos havia visto. Porque ninguno de los apóstoles había visto. E o que ele viu? E que é o que ele viu? Então vamos dividir o discurso dele em partes. Então vamos a ver, vamos a dividir este discurso em partes. Para podermos entender por que ele pergunta, ele cita Isaías. Para poder entender por que ele cita Isaías. Com essa pergunta. Com esta pergunta. Qual é o lugar do meu repouso? Qual é esse lugar de meu repouso? Por que Estevão faz isso? Por que Estevão faz isso? Por que Estevão cita Isaías? Por que Estevão cita Isaías? Atos capítulo 7. Hechos capítulo 7. Se você ler do verso 2 até o verso 16. Se você ler do verso 2 ao 16. Se você puder registrar essas sessões. Se você pudesse registrar estas sessões. Penso que vai ser de ajuda para você estudar. Creio que vai ser de ajuda para que você estude. Do verso 2 ao verso 16. Do verso 2 ao 16. O que Estevão fala nessa sessão? O que é o que Estevão habla nesta sessão? Ele diz assim. Ele diz assim. Deus tinha um povo na terra. Dios tenía un pueblo en la tierra. Muito antes da lei ou do templo. Mucho antes de la ley y del templo. Então, já de início. Entonces ya desde el comienzo. Estevão está tirando o foco. Esteban ya está sacando el foco. De um templo literal, geográfico. De un templo literal, geográfico. Um templo físico. De un templo físico. Está chamando a atenção para outro templo. Está llamando la atención a otro templo. Então ele vai dizer que Deus já tinha um povo. Entonces él va a decir que Dios ya tenía un pueblo. Mesmo antes da lei de Moisés. Incluso antes de la ley de Moisés. Desde Abraão. Desde Abraham. É com Abraão que ele começa. Es Abraham donde comienza. O Deus da glória apareceu a Abraão. El Dios de la gloria apareció a Abraham. Antes da lei. Antes de la ley. Antes do templo. Antes del templo. Muito antes do templo. Mucho antes del templo. Não foi Moisés quem edificou o templo. No fue Moisés quien edificó el templo. Mas sim aquele tabernáculo provisório. Pero eso era un tabernáculo provisorio. Então Estevão vai seguir uma ordem. Entonces Esteban va a seguir una orden. Para culminar com essa pergunta. Para culminar con esta pregunta. Qual é então o lugar do meu repouso? ¿Cuál es entonces el lugar de mi reposo? Então na primeira sessão. Entonces la primera sesión. Versos 2 a 16. Versos 2 al 16. Deus tinha um povo. Dios tenía un pueblo. Antes da lei. Antes de la ley. E antes do templo. Y antes del templo. Segunda sessão. Segunda sesión. A partir do verso 17. A partir del verso 17. Até o verso 34. Hasta el verso 34. Uma sessão maravilhosa. Una sesión maravillosa. Toda ela tem foco em Moisés. Toda ella tiene un foco en Moisés. De 17 a 34. Del 17 al 34. E o que é dito aí? ¿Y qué es dicho allí? Deus cuidou soberana e graciosamente do seu povo. Dios cuidó soberanamente y graciosamente de su pueblo. Durante esse período de tempo ligado a Moisés. Durante este período de tempo unido a Moisés. Esse povo que Deus tinha antes da lei, antes do templo. Este período de tempo que Deus tinha antes de la ley, antes del templo. Ele cuida desse povo de maneira soberana e graciosa através de Moisés. Él cuida este pueblo de una manera soberana y graciosa a través de Moisés. E é por causa do discurso de Estevão. Por causa del discurso de Esteban. Que nós sabemos que Moisés viveu 3 períodos de 40 anos. Que nosotros sabemos que Moisés vivió 3 períodos de 40 años. 40 anos no Egito.
40 anos no Egito. 40 anos sozinho no deserto. 40 anos solo no deserto. E mais 40 anos guiando o povo de Israel pelo deserto. E 40 anos mais guiando o povo de Israel no deserto. Maravilhoso. Maravilhoso. 40 anos aprendendo a arte e a ciência dos egípcios. 40 anos aprendendo a arte e a ciência dos egípcios. Ele seria o próximo faraó. Ele seria o próximo faraó. Quando completou 40 anos. Quando completou 40 anos. Diz Estevão. Diz Estevão. Ele entendeu a aliança de Deus com o povo de Israel. Entendeu a aliança de Deus com o povo de Israel. Então ele se colocou como o libertador. Então se colocou como el libertador. Ele nasceu na corte. Ele nasceu na corte. Foi levado para a corte. Foi levado à corte. Educado na corte. Foi educado na corte. Preparado de todas as maneiras. Preparado de todas as maneiras. Um equipamento carnal tão bom. Un equipamiento carnal tan bueno. Un equipamiento intelectual. Un equipamiento intelectual. Un hombre preparado. Un hombre preparado. Ese es el libertador. Ese es el libertador. Él puede cooperar con Dios. Él puede cooperar con Dios. Entonces él mata al egipcio. Entonces él mata al egipcio. ¿Y qué acontece? ¿Qué es lo que acontece? Deus então disse a Moisés. Deus então se disse a Moisés. Em outras palavras. Em outras palavras. Ele disse assim. Ele disse assim. Moisés. Moisés. Eu não preciso de você. Eu não necessito de ti. Do que do seu equipamento natural. De tu equipamento natural. Do seu equipamento carnal. De tu equipamento carnal. Então Moisés foge da presença de Faraó. Então Moisés huye de la presencia de Faraón. E agora 40 anos no deserto. E agora 40 años en el desierto. Que trabalho interessante. Que trabajo interesante. Estevão quis enfatizar esses detalhes no seu discurso. Estevão quis enfatizar estos detalles en su discurso. Só ele que vai nos dizer. Solo él nos va a decir. Que Moisés viveu três fases. Que Moisés viveu três de fases. 40 anos. De 40 anos. A primeira fase, o seu equipamento natural. A primeira fase, o seu equipamento natural. E ele tentou cooperar com Deus assim. E tentou cooperar com Deus assim. Com seu equipamento natural. Com seu equipamento natural. Mas isso é impossível. Pero isso é impossível. Nenhum de nós tem nada a oferecer a Deus. Ninguno de nosotros tiene nada que ofrecer a Dios. Nenhum de nossos recursos naturais pode ser usado por Deus. Ninguno de nuestros recursos naturales puede ser usado por Dios. Às vezes nós achamos que porque nós tocamos um instrumento muito bem. A veces nosotros creemos que porque tocamos un instrumento muy bien. E quem sabe nós tocamos aí as músicas no mundo. E quizás, quem sabe, tocamos a música aqui no mundo. Então agora nós nos convertemos ao Senhor. Então agora nos convertimos ao Senhor. Então agora vamos usar o nosso talento na casa de Deus. Então agora vamos usar nosso talento na casa de Deus. Mas sabe qual o propósito de Deus? Pero sabe qual é o propósito de Deus? Tomar esse talento. E levar à morte. E levá-lo à morte. Levar no altar. Levá-lo ao altar. Para que se for o seu desejo. Para que se fosse seu desejo. Ele pode retomá-lo. Ele pode retomá-lo. Em ressurreição. Em ressurreição. Mas nunca poderemos usar. Pero nunca podremos usar aquilo que temos. Aquilo que tenemos. Aquilo que somos. Aquilo que somos. Para cooperarmos com Deus. Para cooperar com Deus. Aqueles que estão na carne não podem agradar a Deus. Aquellos que están en la carne no pueden agradar a Dios. A carne en sí misma. La carne en sí misma. No puede agradar a Dios. No puede agradar a Dios. No puede cooperar con Dios. No puede cooperar con Dios. Ese es Moisés en la primera fase. Ese es Moisés en la primera fase. ¿Y sabe lo que aconteció en la segunda fase? ¿Y sabe lo que aconteció en la segunda fase? Dos 40 a los 80 años. De los 40 a los 80 años. Éxodo capítulo 3. Éxodo capítulo 3. Los primeros versículos. Los primeros versículos. Usa una frase muy interesante. Usa una frase muy interesante. Dice que Moisés después que salió de la presencia de Faraó. Dice que Moisés después que salió de la presencia de Faraón. Con 40 años. Con 40 años. Él fue lanzado para atrás del desierto. Él fue lanzado para atrás del desierto. ¿Usted ya pensó en eso? ¿Usted ya pensó en eso? El desierto ya no tiene nada. El desierto ya no tiene nada. ¿O qué será que tem atrás del desierto? ¿Qué es lo que será que hay detrás del desierto? Nada de nada. Nada de nada. Aquele homem tão equipado. Aquele homem tão equipado. Tão preparado. Tão preparado. Que se via tão capaz. Que se veía tan capaz. Foi lançado para trás do deserto. Fue lanzado para atrás del desierto. Porque nada pode ser aproveitado. Porque nada puede ser aprovechado. Tudo tem que passar pela morte. Todo tiene que pasar por la muerte. Pelo altar. Por el altar. Então lá estava Moisés. Entonces ahí estaba Moisés. 40 anos. 40 años. Um homem inteligente. Un hombre inteligente. Um homem sábio. Un hombre sabio. Preparado. Preparado. Eloquente. Eloquente. Mas depois de 40 anos. Pero después de 40 años. Agora ele tem 80 anos. Ahora él tiene 80 años. E o Senhor se revela na sarça ardente. Y el Señor se revela en la zarza ardiente. E o que ele diz? ¿Y qué es lo que él dice? Ele chama Moisés. Él llama a Moisés. E Moisés diz que não pode cooperar. Y Moisés le dice que no puede cooperar. Porque ele não sabe falar. Porque él no sabe hablar. Você pode imaginar isso? ¿Usted puede imaginar eso? Um homem tão preparado. Un hombre tan preparado. Agora ele não sabe falar. Ahora él no sabe hablar. Agora ele só sabia balir como os cabritos. Ahora él solamente sabía
bailar como os cabritos. Ficou cuidando de cabrito tantos anos. Ele estuvo cuidando dos cabritos tantos anos. Ele aprendeu a linguagem dos cabritos. Ele aprendeu o linguagem dos cabritos. Esqueceu a linguagem dos homens. E olvidou a linguagem dos homens. Então ele disse: Senhor, eu não sou apto. Então o Senhor disse: Eu não sou apto. Eu não posso. Eu não posso. Eu não tenho equipamento. Eu não tenho equipamento. Graças ao Senhor. Graças ao Senhor. O trabalho da cruz. El trabajo de la cruz. Esse é o trabalho da cruz. Es el trabajo de la cruz. Então depois de 40 anos. Entonces después de 40 años. Moisés tem 80 anos. Moisés tiene 80 años. Então quando o Senhor o chama. Entonces cuando el Señor lo llama. Ele pergunta qual é o nome do Senhor. Él pregunta cuál es el nombre del Señor. E o Senhor diz. Y el Señor le dice. Eu sou o Deus. Eu sou o que sou. Yo soy el que soy. Eu sou o que eu sou. Eu sou o que sou. Por isso aquela sarça ardia, mas não se consumia. Por isso é que essa sarça ardia, mas não se consumia. Eu sou o que eu sou. Eu sou o que sou. Significa o Deus que é inextinguível. Significa inexaurível. El Dios que es inextinguible. Aquela sarça ardia e não se consumia. Aquela sarça ardia e não se consumia. Mas Moisés faz uma pergunta para o Senhor. Pero Moisés hace una pregunta al Señor. Veja, ele já passou 40 anos com a cruz trabalhando nele. Ele já passou 40 años con la cruz trabajando en él. Mas nosso homem natural é tão forte. Pero nuestro hombre natural es tan fuerte. Que mesmo em Moisés. Que incluso Moisés. Você ainda vê os resquícios do homem natural. Usted incluso ve los vestigios del hombre natural. Porque quando Deus o chama. Porque cuando Dios nos llama. Então ao invés de Moisés olhar para Deus. Entonces en vez de Moisés mirar al Señor. Moisés de novo olha para ele mesmo. Moisés novamente mira a si mesmo. E ele pergunta assim. Ele pergunta assim. Quem sou eu? Quem sou eu? Para conduzir esse povo? Para conduzir este povo? Quem sou eu? Quem sou eu? Mas a questão não era essa. O assunto não era esse. Deus havia dito. Deus já havia dito. Eu sou. Eu sou. O que eu sou? El que soy. Você, Moisés. Tu, Moisés. Não é nada. Não é nada. Mas eu sou. Pero yo soy o que eu sou. El que soy. Então ele deu dois sinais para Moisés. Entonces Dios dio dos señales a Moisés. Maravilhosas. Maravillosas. Primeiro sinal. Primera señal. Ele disse: "Lança a tua vara no solo." Ele disse: "Lança tu vara al suelo." Moisés passou 40 anos segurando aquela vara. Moisés pasó 40 años afirmando esa vara. Não era um cetro real. No era un cetro real. Era uma vara de pastor. Era una vara de pastor. Um pastor de ovelhas. Un pastor de ovejas. Uma vara simples. Una vara simple. Cuidando de ovelhas. Cuidando de ovejas. Essa vara fala de quebrantamento. Esa vara nos habla de quebrantamiento. O príncipe Moisés. El príncipe Moisés. Sai da corte de Faraó. Sale de la corte de Faraón. E vai para o deserto. Y va al desierto. Ele deixa o cetro real. Él deja el cetro real. E toma a vara de um pastor. Y toma la vara de un pastor. Depois de 40 anos. Después de 40 años. Deus diz: "Lança tua vara." Deus disse: "Lança tua vara." E aquela vara se torna em serpente. E aquela vara se torna uma serpente. E Moisés fugia dela. E Moisés fugia dela. Então o Senhor diz a Moisés. O Senhor disse a Moisés: "Toma essa, pega essa serpente." Toma essa serpente. Pela cauda. Por la cola. Pela cauda. Por quê? Por quê? O único que pisaria a cabeça da serpente seria o Senhor Jesus. Porque el único que pisaría la cabeza de la serpiente sería el Señor Jesús. Moisés só poderia tomá-la pela cauda. Moisés solamente podría tomarlo de la cola. E quando Moisés toma aquela serpente? Entonces cuando Moisés toma aquella serpiente. Ela de novo se torna em vara. Ella nuevamente se vuelve una vara. O que isso significa? ¿Qué es lo que esto significa? Resultado do quebrantamento é autoridade. Resultado de quebrantamiento es autoridad. Não há autoridade espiritual. No hay autoridad espiritual que não seja resultado de quebrantamento. Que no sea resultado de quebrantamiento. Nós podemos ter muita coisa. Nosotros podríamos tener muchas cosas. Aptidões naturais. Aptitudes o dones naturales. Inteligência. Inteligencia. Eloquência. Eloquência. Moisés tinha tudo isso. Moisés tenía todo eso. Mas nada disso representa a autoridade. Pero de Deus. Nada de eso representa autoridad de Dios. Única autoridade espiritual genuína. La única autoridad espiritual genuina. É aquela que é resultado. Es aquella que es resultado. Do trabalho da cruz em nós. El trabajo de la cruz en nosotros. Quebrantamento. Quebrantamiento. Então, esse é o primeiro sinal. Entonces esa es la primera señal. Vara da autoridade de Deus. Vara da autoridade de Deus. Como resultado do quebrantamento. Como resultado de quebrantamento. Segundo sinal. Segunda señal. O Senhor disse a Moisés: "Mete a mão no peito." El Señor dice a Moisés: "Mete tu mano en el pecho." E pediu a Moisés que tirasse a mão do peito. Y pidió a Moisés que sacara la mano del pecho. E quando ele olhou para sua mão, cuando él miró su mano, ela estava leprosa. Ella estaba leprosa. Significa lepra na Bíblia. ¿Qué significa lepra en la Biblia? Não apenas pecado. No solo pecado. Mas rebelião. Sino rebelión. Mais forte que pecado. Más fuerte que pecado. Rebelião. Rebelión. E Moisés viu sua própria mão. Y Moisés vio su propia mano. Leprosa. Leprosa. E depois o Senhor disse: "Mete de novo a mão no peito." Y después el Señor dice nuevamente: "Mete tu mano nuevamente en el pecho." Quando ele retira a segunda vez? Cuando él saca la segunda vez? Ela estava sarada. Ella estaba sana. O que isso significa? ¿Qué es lo que esto significa? A mão que usa a autoridade de Deus. La mano que usa la autoridad de Dios. É aquela que conhece. Ella es aquella que conoce. Quem é em si mesmo?
quem é em si mesmo. Moisés nunca mais esqueceria. Moisés nunca mais olvidaria. Quando ele meteu a mão no peito. Quando ele pôs a mão, ele meteu no peito. Isso fala do seu coração. Isso habla de seu coração. Sua natureza. Sua natureza. Quando ele põe a mão no peito. Quando ele põe a sua mão no peito. E olha para sua mão. E mira a sua mão. Ele vê quem ele é. Ele vê quem é mesmo. Sua própria natureza. Sua própria natureza. Então sempre precisamos ter em mente. Então sempre necessitamos ter em mente. A única autoridade é o próprio Deus. La única autoridad es el propio Dios. O máximo que podemos fazer. Lo máximo que podemos hacer. É que a autoridade de Deus. Es que la autoridad de Dios. Possa se manifestar através de nós. Pueda manifestarse a través de nosotros. Se. Sí. Nós formos quebrantados. Si nosotros fuésemos quebrantados. Se a cruz trabalhar em nós. Si la cruz trabajase en nosotros. Do contrário não há autoridade. De lo contrario no hay autoridad. Genuinamente espiritual. Genuinamente espiritual. E essa foi a segunda fase da vida de Moisés. Esta fue la segunda fase en la vida de Moisés. E depois Estevão vai falar da terceira fase. Después Esteban va a hablar de la tercera fase. Moisés conduzindo pelo deserto mais de 2 milhões de pessoas. Moisés conduciendo en el desierto a más de 2000 millones de personas. Ninguém houve tão manso quanto Moisés. Não houve ninguém tão manso como Moisés. Mas ainda assim. Pero aún así. Ele fere a rocha duas vezes. Él hiere la roca dos veces. E ele não pode entrar na terra. Él no puede entrar en la tierra. Houve uma atitude inadequada. Una actitud inadecuada. Deus julgou a Moisés. Dios juzgó a Moisés. Sim, Moisés errou contra Deus. Sí, Moisés erró contra Dios. Mas também há um significado tipológico. Pero también hay un significado tipológico. Moisés representa a lei. Moisés representa la ley. E a lei. E a lei nunca pode nos introduzir no repouso. Nunca nos pode introduzir no repouso. Então Josué guiou o povo ao repouso. Então Josué guiou o povo ao repouso. Porque a lei não nos introduz no repouso. Porque a lei não nos introduz no repouso. E essa foi a terceira fase. Essa foi a terceira fase. Então Estevão segue o seu discurso. Então Estevão segue o seu discurso. Vamos ver a próxima sessão. Vamos a ver a segunda sessão. Verso 35 ao verso 40. Verso 35 ao verso 40. Qual é a mensagem de Estevão aqui? Qual é o mensagem de Estevão aqui? Olhe para sua Bíblia. Mire sua Bíblia. Verso 35 a 40. Verso 35 ao 40. Estevão vai dizer. E Estevão vai dizer. Que os pais antigos não receberam Moisés. Que os pais antigos não receberam a Moisés. Veja o versículo 35. Veja o verso 35. A este Moisés a quem negaram reconhecer, dizendo. A este Moisés a quem haviam rechazado, dizendo. Então essa sessão 35 a 40. Então esta sessão del 35 ao 40. Estevão vai reforçar que os pais rejeitaram Moisés. Estevão vai reforçar que os padres rechazaram a Moisés. Próxima sessão. Próxima sessão. Verso 41 a 43. Verso 41 ao 43. Estevão vai tornando o assunto mais sério aqui. Estevão vai sendo o assunto mais sério aqui. Agora ele vai dizer que o povo escolhido se tornou idólatra. Ahora va a decir que el pueblo escogido se volvió idólatra. Esse povo que Deus separou antes da lei. Este pueblo que Dios separó antes de la ley. Antes do tempo. Antes del tiempo. Cuidou desse povo com asas de águia. Cuidó de este pueblo con alas de águila. Como seus filhos. Como sus hijos. Através de Moisés. Através de Moisés. Esse povo se tornou idólatra. Este pueblo se volvió idólatra. Versos 41 a 43. Versos 41 al 43. Próxima sessão. Próxima sessão. 44 a 47. 44 a 47. O que Estevão vai dizer aí? Que é o que Estevão vai dizer aqui? O templo não existia até Salomão. O templo não existia até Salomão. Essa é a ênfase. Essa é a ênfase. Porque Estevão quer tirar o foco daquele templo físico. Porque Estevão quer sacar os olhos desse templo físico. E ele quer mostrar que no eterno propósito de Deus. Ele quer mostrar que no eterno propósito de Deus. Ele tem um templo espiritual. Ele tem um templo espiritual. Uma casa espiritual. Uma casa espiritual. Ninguém havia visto isso. Nadie había visto esto. Estevão foi o primeiro. Estevão foi o primeiro. Então nos versos 44 a 46. Então nos versos 44 a 46. Até 47, aliás. Até 47. O templo não existia até Salomão. El templo no existía hasta Salomón. E agora nós chegamos aos versículos que nós lemos. Y ahora llegamos a los versículos que leímos. 48 a 50. 48 a 50. Estevão cita Isaías. Esteban cita Isaías. E o que ele vai dizer? ¿Y qué es lo que él va a decir? Vamos ler o texto de novo. Vamos a leer el texto de nuevo. Entretanto, não habita o Altíssimo em casas feitas por mãos humanas. Si bien el Altísimo no habita en templos hechos de mano. Como diz o profeta. Como dice el profeta. O céu é meu trono. El cielo es mi trono. A terra é o estrado dos meus pés. La tierra el estrado de mis pies. Que casa me edificareis, diz o Senhor? ¿Qué casa me edificaréis?, dice el Señor. Qual é o lugar do meu repouso?
Qual é o lugar de meu repouso? Não foi porventura a minha mão que fez todas essas coisas? Não hizo mi mano todas estas cosas? Então agora Estevão vai ser ainda mais forte. Então Estevão vai ser ainda mais forte. No verso 51. No verso 51. Homens de dura serviço. Duro de serviço. Incircunciso de coração e de ouvidos. Incircunciso de coração e de ouvidos. Vós sempre resistis ao Espírito Santo. Vosotros siempre resistís al Espíritu Como Santo. Como também fizeram os vossos pais. Como también hicieron vuestros padres. Qual dos profetas vossos pais não perseguiram? ¿A cuál de los profetas vuestros padres no persiguieron? E não mataram. Y no mataron. Aqueles que anunciaram a vinda do justo. Aquellos que anunciaron la venida del justo. Do qual vós vos tornastes traidores e assassinos. De quien vosotros os tornasteis entregadores y malhechores. Por que Estevão diz isso? Por que Estevão disse isso? Porque ele está dizendo. Porque ele está dizendo. Trazendo toda essa lembrança do Velho Testamento. Trazendo todo este recuerdo do Antigo Testamento. Que Jesus. Que Jesus. O Nazareno. El Nazareno. O justo. El justo. Ele veio trazer. Ele vinha a trazer. Uma expressão real. Uma expressão real. Da casa de Deus. De la casa de Dios. Por isso ele conclui seu discurso. Por isso ele conclui seu discurso. Com Isaías. Como Isaías. Não habita o Altíssimo em casas feitas por mãos humanas. No habita el Altísimo en casa hecha por manos de hombres. E como eles leram aquela mensagem? Y cómo leyeron ellos ese mensaje? Ele está falando contra o lugar santo. Le está hablando sobre el lugar santo. Ele está dizendo que Jesus o Nazareno vai destruir o lugar santo. Le está diciendo que Jesús el Nazareno va a destruir el lugar santo. Assim eles interpretaram. Así ellos interpretaron. Porque na verdade era isso mesmo que Estevão estava dizendo. Porque la verdad era eso mismo que Esteban estaba Deus diciendo. Deus não habita em casas feitas por mãos humanas. Dios no habita en casas hechas por manos. Então isso brevemente é o resumo do discurso de Estevão. Entonces brevemente este es el resumen del mensaje de Esteban. E agora nós vamos seguir. Y ahora vamos a seguir. Mantendo essa pergunta em mente. Manteniendo esta pregunta en mente. Qual é então o lugar do meu repouso? ¿Cuál es entonces el lugar de mi reposo? Vamos usar hoje uma primeira passagem. Vamos a usar hoy un primer pasaje. Com a ajuda do Senhor. Con la ayuda del Señor. Para procurar responder essa importante pergunta. Para ayudar a responder esta importante pregunta. Deus busca repouso. Deus busca repouso. Deus busca descanso. Deus busca descanso. Nós citamos Noé. Nós citamos a Noé hoje. Sabe qual é o significado do nome Noé? Sabe qual é o significado do nome Noé? Em hebraico. Em hebraico. Repouso. Repouso. Em Noé Deus repousou. Em Noé Deus repousou. Parcialmente. Parcialmente. Mas em Cristo Deus repousou. Pero en Cristo Dios reposó. Plenamente. Plenamente. Este é o meu filho amado. Este é meu filho amado. Ele toma o seu filho. Ele toma seu filho. Constitui seu filho a pedra angular. Constitui a seu filho a pedra angular. De um templo vivo. De um templo vivo. Um templo espiritual. Um templo espiritual. De pedras vivas. De pedras vivas. Onde Deus quer. Onde Deus quer. Encontrar o seu repouso. Encontrar seu repouso. Mas agora nós vamos seguir com cuidado. Pero ahora, perdón. Vamos seguir com cuidado. Pero ahora vamos a seguir con cuidado. Preste atenção aqui. Ponga atención aquí. O repouso de Deus na sua casa. El reposo de Dios en su casa. Não é automático. Não é automático. Vamos pedir que o Senhor nos ajude a escrever isso no nosso coração. Vamos a pedir ao Senhor que nos ajude a escrever isto no nosso coração. Nós tomamos muitas coisas por automática. Nós tomamos muitas coisas por automática. Deus nos deu seu filho. Deus nos deu seu filho. Nós estávamos mortos. Nós estávamos mortos. Ele nos deu vida. Ele nos deu vida. Ele nos deu seu espírito. Ele nos deu seu espírito. O espírito veio habitar em nós. O espírito veio habitar em nós. Sim, esses são fatos. Esses são hechos. Mas isso não significa. Pero eso no significa que porque Deus nos deu vida. Que por Deus, porque Deus nos deu vida. E porque Deus nos deu seu espírito. Que porque Deus nos deu seu espírito. Que ele já esteja repousando na sua casa. Ele já está repousando em sua casa. Não. Não. Há demandas. Há demandas. Ele tem que fazer algo em nós. Ele tem que fazer algo em nós. Trabalhar em nós. Trabalhar em nós. Para que ele encontre o seu repouso. Para que ele encontre o seu repouso. Foi por isso que ele deu o Espírito Santo. Foi por isso que ele nos deu o Espírito Santo. Ele quer encontrar repouso. Ele quer encontrar repouso. Mas lembre-se. Pero recuerde. O Espírito Santo no Jordão. El Espíritu Santo en el Jordán. Desceu em forma corpórea de uma pomba. Descendió en forma corporal como una paloma. E repousou na cabeça do cordeiro. Y reposó en la cabeza del cordero. Deus só encontrará repouso. Dios solo encontrará reposo. Quando a natureza do cordeiro. Cuando la naturaleza del cordero. Estiver formada em nós. Estuviese formada en nosotros. Então o Espírito Santo poderá repousar. Entonces el Espíritu Santo podrá reposar. Sobre o cordeiro. Sobre el cordero. O caráter de Cristo formado em nós. El carácter de Cristo formado en nosotros. Isso é repouso para Deus. Es el reposo para Dios. Então nós vamos procurar ver esse trabalho. Entonces vamos a procurar ver este trabajo. Que tipo de servos Deus demanda? Que tipo de servos Deus demanda? ¿Qué tipo de siervos Dios demanda? Para que ele encontre repouso. Para que él encuentre reposo. Que tipo de casa espiritual Deus demanda? ¿Qué tipo de casa espiritual Dios demanda? Para que ele possa repousar. Para que él pueda reposar. Nós somos tão felizes em Cristo. Nosotros somos tan felices en Cristo. Nós éramos endividados. Nosotros estamos estávamos endividados. Estamos estávamos.
Sim, endividados. É, antes, endividados. Estávamos antes em deuda. Endeudados. Agora estamos perdoados. Agora estamos perdonados. Nós éramos inimigos. Éramos inimigos. Agora fomos reconciliados. Agora somos reconciliados. Nós éramos injustos. Éramos injustos. E fomos justificados. Fomos justificados. Nós não tínhamos o Espírito habitando em nós. Nós não tínhamos o Espírito habitando em nós. Agora temos o Espírito habitando em nós. Agora temos o Espírito habitando em nós. Muita bênção. Muita bendição. Mas. Pero, a questão não é essa. El asunto no es ese. A questão é. El asunto es. Qual é o lugar do meu repouso? ¿Cuál es el lugar de mi reposo? O que o Espírito Santo quer fazer em nós? ¿Qué es lo que el Espíritu Santo quiere hacer en nosotros? O que ele necessita fazer em nós? ¿Qué es lo que él necesita hacer en nosotros? Para que Deus encontre repouso. Para que Dios encuentre reposo. Ou será, irmão, que nós achamos que da maneira como estamos? ¿O será, hermanos, que nosotros creemos que la manera como estamos? Deus está plenamente satisfeito. Dios está plenamente satisfecho. Será que podemos dizer isso? ¿Será que podemos decir eso? Creio que não. Eu creio que não. Se ele estivesse plenamente satisfeito. Se ele estivesse plenamente satisfeito. Ele já teria rompido os céus. Ele já teria roto os céus. E descido para buscar a sua noiva. Descendido para buscar a sua noiva. Por que ele não fez isso ainda? Porque ele não fez isso ainda. Porque sua noiva não está pronta. Porque sua noiva não está lista. Não está adornada. Não está adornada. O que o Espírito Santo está fazendo? Aquilo que o Espírito Santo está fazendo. Salmo 45. Salmo 45. Aquela noiva. Aquela noiva será conduzida perante o rei. Será conduzida perante o rei. Em vestes bordadas. Com vestiduras bordadas. Que linda figura. Que linda figura. Vestes bordadas. Vestiduras bordadas. Isso fala de trabalho. Isso fala de um trabalho. As vestes de linho fino. As vestiduras de linho fino. Fala de graça. Hablan de graça. As vestes bordadas. Pero estos bordados. Fala de um trabalho. Nos habla de um trabalho. É o trabalho do Espírito em nós. El trabajo del Espíritu en nosotros. O que ele tem que fazer em nós? Lo que ele tiene que hacer en nosotros? O que ele quer remover de nós? ¿Qué es lo que él tiene que remover de nosotros? O que ele quer acrescentar a nós? ¿Qué es lo que él quiere acrescentar en nosotros? Despindo-nos do velho homem. Despojando-nos del viejo hombre. Vestindo-nos do novo homem. Vistiéndonos del nuevo hombre. Ataviando-nos. Ataviando-nos. Nós temos dito frequentemente. Nós temos dito frequentemente que as irmãs fazem um trabalho muito lindo de bordado. Que as irmãs fazem um trabalho muito lindo de bordado. E também tem um nome muito lindo. E também têm um nome muito lindo. Se chama ponto de cruz. Se chama ponto de cruz. Não é lindo esse nome? Não é lindo esse nome? Esse é o ponto do Espírito Santo. Esse é o ponto do Espírito Santo. Esse é o ponto que ele usa. Esse é o ponto que ele usa. É o ponto de cruz. Esse é o ponto de cruz. Aquele bordado vai sendo trabalhado ponto a ponto. Aquele bordado vai sendo trabalhado ponto a ponto. A cruz trabalhando em nós. A cruz trabalhando em nós. Não apenas a palavra da cruz. Não só a palavra da cruz. Mas o caminho da cruz. Senão o caminho da cruz. Negando a nós mesmos. Negando-nos a nosotros mismos. Tomando a cruz. Tomando a cruz. E seguindo o Senhor. E siguiendo al Señor. Então o Espírito Santo vai bordando as vestes. O Espírito Santo vai bordando as vestiduras. E o Salmo 45 vai dizer. E o Salmo 45 vai dizer. Em vestes bordadas. Em vestiduras bordadas. Conduzem essa virgem. Conduz esta virgem. Perante o rei. Delante del rey. Que maravilhoso. Que maravilhoso. Cantares diz assim. Cantares diz assim. O rei me introduziu. El rey me introdujo. Nas suas recâmaras. En sus cámaras. Ah, irmão. Oh, hermano. Que nosso coração tenha esse anelo. Nuestro corazón tenga este anhelo. Andando no caminho da cruz. Andando en el camino de la cruz. Para que o rei possa ser satisfeito. Para que el rey pueda ser satisfecho. Que ele encontre seu caminho em nós. Que él encuentre este camino, que hermano. Que ele tenha uma noiva nessa que terra. Que él tenga una novia en esta tierra. Que ele rompa os céus que de novo. Que rompa los cielos de nuevo. Pelo seu anelo de amor. Por su anhelo de amor. Pela sua noiva. Por su novia. Então quais são essas demandas? Entonces, ¿cuáles son estas demandas? Vamos a um primeiro texto. Vamos a un primer texto. Salmo 133. Salmo 133. Esse salmo tão precioso. Esse salmo tão precioso está colocado numa seção específica dentro dos cânticos dos degraus. Está colocado dentro de uma seção específica dos cânticos graduais. O Salmo 120 a 134. El Salmo 120 a 134. São chamados cânticos dos degraus. São chamados cânticos graduais. E sem dúvida eles apresentam um degrau ascendente. Ciertamente ellos nos muestran un grado ascendente. Un degrau ascendente de comunión con Dios. Como una escalera ascendente de comunión con Dios. No vamos a hablar sobre eso porque ese no es nuestro foco. Nosotros no vamos a hablar sobre esto porque no es nuestro foco. Si usted dividiera los 15 salmos. Si usted dividiese los 15 salmos. En tres partes. En tres partes. Salmo 120 a 134. Salmo 120 a 134. Los primeros 5 de esos salmos. Los primeros 5 de este salmo. 120 a 124. 120 a 124. Falam de purificación. Nos hablan de purificación. La segunda serie. La segunda serie. Falam de iluminación. Hablan de iluminación. Y la tercera serie. Y la tercera serie. Falam de unión.
Nos hablan de unión. Então, Salmo 133. Entonces, el Salmo 133 está na última série. Está en la última serie. Sobre união. Sobre unión. Veja essa sequência. Ve esa secuencia. Veja essa escada. Vea esa escalera. Esses degraus. Esos grados. Primeiro, purificação. Primeiro, purificação. O Espírito Santo deseja nos purificar. El Espíritu Santo desea purificarnos. Por isso no átrio nós temos o altar de bronze. Por eso en el atrio tenemos el altar de bronce. E a pia de bronze. E lavatório de bronze. Por isso temos água no átrio. Por isso temos água no átrio. Porque isso fala de purificação. Porque isso nos habla de purificação. E depois vamos ao lugar santo. E depois vamos ao lugar santo. E ali temos o candelabro. Aí temos o candelabro. Iluminação. Iluminação. Na tua luz vemos a luz. Em tua luz veremos a luz. Em ti está o manancial da vida. Em ti está o manantial da vida. Na tua luz. Em tua luz. Nós vemos a luz. Nosotros vemos la luz. Não é maravilhoso, irmão? Não é maravilhoso, irmãos? Isso é iluminação. Isso é iluminação. O Espírito Santo quer penetrar em todas as áreas do nosso coração. O Espírito Santo quer entrar em todas as áreas. Nosso coração é mau. É desesperadamente corrupto. E Jeremias pergunta. Quem o conhecerá? Você conhece seu coração? Você conhece seu coração? A Bíblia diz que não. A Bíblia diz que não. Não conhecemos nosso coração. Nosotros no conocemos nuestro corazón. Ele tem caminhos sutis. Ele tem caminhos sutis. Sutilezas. Um caminho serpenteante. Caminhos serpentiles. O que nós precisamos? ¿Qué es lo que nosotros necesitamos? Na tua luz. En tu luz. Nós vemos a luz. Veremos la luz. Gracias al Señor pela iluminação. Gracias al Señor por la iluminación. Necesitamos abrir para a luz do Senhor. Necesitamos abrirnos a la luz del Señor. Señor, julga o meu coração. Señor, juzga mi corazón. Penetra com a tua luz no meu coração. Penetra con tu luz mi corazón. Meus pensamentos. Mis pensamientos. Vê se há em mim algum caminho mau. Vê se há em mim caminhos de perversidade. Guia-me pelo caminho eterno. Guíame por el camino eterno. Iluminação. Iluminación. E qual o próximo passo? ¿Y cuál es el próximo paso? União. Unión. Essa ordem nunca pode ser quebrada. Esta ordem nunca pode ser quebrada. Nunca vamos viver uma vida unida a Cristo. Nunca vamos viver uma vida unida a Cristo. Se não estivermos sendo purificados. Se não estivéssemos sendo purificados. Pedro diz em 2 Epístola, capítulo 1. Pedro diz em 2 Epístola, capítulo 1. Aquele a quem essas coisas não está presente. Aquele que está, em quem estas coisas não estão presentes. É cego. É cego. Vendo só o que está perto. Vendo só o que está cerca. Esquecido da purificação dos seus pecados de outrora. E olvidando-se da purificação de seus pecados em outro tempo. Nós cristãos. Como nós cristianos. Podemos estar esquecidos. Poderíamos olvidar-nos da purificação de pecados de outrora. Poderíamos olvidar-nos da purificação. Nós somos cristãos. Da purificação de nossos pecados em outro tempo. Nós somos cristianos. Nós nascemos de novo. Nós nascemos de novo. O Espírito Santo habita em nós. O Espírito Santo habita em nós. Mas ainda carecemos. Pero aún carecemos. Da purificação. De la purificación. Dos pecados de outrora. Los pecados pasados. 2 Pedro capítulo 1. 2 Pedro capítulo 1. Como nós seremos purificados? Como nós seremos purificados? Na medida em que a luz de Deus penetra em nós. En la medida que la luz de Dios penetre en nosotros. Na tua luz vemos a luz. En tu luz veremos la luz. E a última sessão, união. Y la última sesión, unión. União com Deus. União com Deus. Esse é o propósito do chamado do Senhor. Esse é o propósito do chamado do Senhor. Para vivermos uma vida de união com Cristo. Para viver uma vida de união com Cristo. E esse Salmo 133. Este Salmo 133. Está nessa sessão. Está nesta sessão. Então vamos estudar um pouco esse Salmo. Então vamos estudar um pouco este Salmo. Dentro do foco daquela pergunta. Dentro do foco daquela pergunta. Qual é o lugar do meu repouso? Qual é o lugar do meu repouso? E aqui vamos ver duas verdades. E aqui vamos ver duas verdades. Representadas pelo óleo e pelo orvalho. São representadas por el aceite y el rocío, el orvalho. E vamos entender. E vamos entender que o lugar do repouso de Deus. Que el lugar del reposo de Dios. É o lugar da unidade. Es el lugar de unidad. E é o lugar de comunhão. Y es el lugar de comunión. Unidade. Unidad. E comunhão. Y comunión. Irmãos, que palavras importantes. Manos, que palabras importantes. Elas não só têm sido usadas. Ellas no solo han sido usadas. Mas elas têm sido abusadas. Sino también ellas han sido abusadas. Ouvimos falar tanto de unidade. Hemos oído hablar tanto de unidad. Mas será que temos realmente vivido em unidade? Pero será que realmente hemos vivido en unidad? É muito fácil falar de unidade. Es muy fácil hablar de unidad. Levantando as nossas bandeiras. Levantar nuestras banderas. Uma unidade restrita. Una unidad restricta. Uma unidade limitada. Una unidad limitada. E também sobre comunhão. Y también sobre comunión. Falamos sobre comunhão. Hablamos sobre comunión. Mas temos comunhão muitas vezes por sobre os muros. Pero tenemos comunión muchas veces sobre los muros. Há uns muros entre nós. Hay muros entre nosotros. Mas falamos sobre comunhão. Pero hablamos sobre comunión. Então como podemos ser ajudados? Entonces, ¿cómo podríamos ser ayudados? Vamos ver a linguagem desse salmo. Vamos a ver el lenguaje de este salmo. Veja que esse salmo começa com um O. Vea que este salmo comienza con un O. Na versão em espanhol. La versión en español. Essa palavra mirar. Esa palabra mirar. Ou veja. Ou vea. Na versão em português há um O.
En la versión en portugués, o. Tão interessante esse o. Tan interesante este o. Com um ponto de exclamação na frente. Con un signo de exclamación. Apenas esse o já nos diz muito. Solo este o nos dice mucho. Sabe por quê? Sabe por quê? O tema desse salmo é união. El tema de este salmo es unión. E quando nós olhamos para nós mesmos? Cuando miramos a nosotros mismos. Mesmo como indivíduos. Incluso como individuos. Nós somos tão divididos. Nós estamos tão divididos. O que que o nosso Senhor disse em Mateus 6? Que é o que nosso Senhor disse em Mateus 6? Não podeis servir a dois senhores. Não podeis servir a dois senhores. Se os teus olhos forem bons, seu corpo será luminoso. Se vuestro cuerpo, se vuestros ojos fuesen buenos, vuestro cuerpo estará en luz. Se os teus olhos forem maus, teu corpo estará em trevas. Si vuestros ojos fuesen malos, vuestro cuerpo estará en tinieblas. Tesouros na terra. Tesoros en la tierra. Tesouros no céu. Tesoros en el cielo. Nosso Senhor tratou com o assunto do coração dividido. Nuestro Señor trató con el asunto un corazón dividido. Porque por natureza. Porque por naturaleza. Nós temos um coração dividido. Nosotros tenemos un corazón dividido. E essa é a causa. Y esa es la causa. Como a Bíblia é maravilhosa, irmãos. Como maravilhosa a Bíblia, essa é a causa. Essa é a causa. Segundo o Senhor Jesus. Segundo o Senhor Jesus. Em Mateus capítulo 6. Em Mateus capítulo 6. De vivermos vidas preocupadas. De viver vidas preocupadas. Nosso coração é dividido. Nosso coração está dividido. Então vivemos vidas preocupadas. Então vivemos vidas preocupadas, afanosas. Sem segurança. Sem segurança. Sem descanso. Sem descanso. Porque nosso coração é dividido. Porque nosso coração está dividido. E também o Senhor diz. E também o Senhor diz. Não andeis ansiosos. Não andeis ansiosos. Mateus capítulo 6. Mateus capítulo 6. Qual é a causa da ansiedade? Qual é a causa da ansiedade? Coração dividido. Um coração dividido. Não podeis servir a dois senhores. Não podeis servir a dois senhores. O Senhor usa mais uma palavra. O Senhor usa mais de uma palavra. Não vos inquieteis. Não vos inquieteis. Porque somos tão inquietos. Porque somos tão inquietos. Porque temos coração dividido. Porque temos um coração dividido. Que bênção quando nosso Senhor trabalha em nós. Que bendição quando o Senhor trabalha em nós. Nos integralizando. Integralizando pela sua palavra, por sua palavra, pelo seu espírito, por seu espírito, o caminho da cruz, el camino de la cruz, pela palavra, por la palabra, pelo espírito, por el espíritu, pelas circunstâncias, por las circunstancias, o caminho da cruz, el camino de la cruz, vai nos integralizando, nos va a ser integral, então nos va a ser integrales, não vivemos vidas inquietas, não vivimos vidas inquietas, agitadas, agitadas, preocupadas, preocupadas, ansiosas, ansiosas, encontramos repouso, encontramos repouso, porque o Senhor tem trabalhado nossos corações, porque el Señor ha trabajado nuestros corazones, pela cruz, por la cruz, então o salmo começa assim. Então o salmo começa assim. Oh, uma admiração. Uma admiração. Porque se nós somos divididos até de nós mesmos. Porque se nós estamos divididos, incluso em nós mesmos. Muito mais uns com os outros. Muito mais os uns com os outros. Temos tantas ideias. Temos tantas ideias. Tantos conceitos. Tantos conceitos. Tantas vezes queremos dar sugestões para o próprio Senhor. Tantas vezes queremos fazer sugerência incluso ao Senhor. Somos tão estreitos na nossa comunhão. Somos tão estreitos em nossa comunhão. Levantamos os nossos ismos. Levantamos os nossos ismos. Levantamos nossas como opções doutrinárias. Sim, nossas opções doutrinárias. Sou um calvinista. Eu sou calvinista. Sou um arminiano. Sou arminiano. Sou algum ista mais. Sou este mais. Somos tão estreitos na nossa comunhão. Somos tão estreitos na nossa comunhão. Mas veja o que esse salmo diz. Pero vea lo que este salmo dice. Oh. Oh. E por que esse ó? E por que este ó? Como é bom. Como é bueno. Como é agradável. Como é agradável que os irmãos vivam em união. Que os irmãos vivam em unidade. Irmãos, se nós olharmos para o discurso de Estevão. Irmãos, se nós olharmos o discurso de Estevão. Se o Espírito Santo conduziu Estevão a dizer assim. Se o Espírito Santo conduziu Estevão a dizer assim. Qual é o lugar do meu repouso? Qual é o lugar do meu repouso? Estevão termina o seu discurso com uma pergunta. Estevão termina seu discurso com uma pergunta. Para que os seus ouvintes pensassem. Para que seus ouvintes pensassem. Deus não habita em casas feitas por meus mãos humanas. Deus não habita em casas feitas por mãos de homens. Então qual é o lugar do meu repouso? Então qual é o lugar do meu repouso? Será que existe algum lugar que Deus pode chamar de bom? Será que existe algum lugar que Deus pode chamar de bueno? Existe algum lugar que Deus possa chamar de agradável? Existe algum lugar que Deus pode chamar de agradável? Sim. Sim. Que lugar é esse? Que lugar é esse? Oh, como é bom. Oh, como é bueno. Como é agradável. Como é agradável. Que os irmãos vivam em união. Que os irmãos vivam em unidade. Esse é o lugar do seu repouso. Esse é o lugar do seu repouso. Quando nós compreendemos o que é unidade. Quando nós compreendemos o que é unidade. E compreendemos o que é comunhão. E compreendemos o que é comunhão. Vamos falar um pouco sobre isso. Vamos falar um pouco sobre isso. Quais são as figuras que o salmo usa? Quais são as figuras que o salmo usa? Por favor, vamos ler esse salmo. Então, vamos ler este salmo. Apenas a versão em espanhol. Só a versão em espanhol. Mirad cuán bueno y cuán delicioso es habitar los hermanos juntos en armonía. Es como el buen óleo sobre la cabeza, el cual desciende sobre la barba de Aarón, y baja hasta el borde de sus vestiduras, como el rocío de Hermón,
que desciende sobre los montes de Sion, porque allí envía Jehová bendición y vida eterna. Que salmo precioso, irmãos. Que salmo precioso, irmãos. Cada palavra é preciosa. Cada palavra é preciosa. Observe nesse último verso a palavra ali. Observe este último versículo, a palavra allí. Muito importante. Muito importante. Ali. Allí. A um lugar determinado. A um lugar determinado. Ali. Allí. Somente ali. Solamente allí. O Senhor ordena. El Señor envía. Sua bênção e a vida para sempre. Bendición y vida eterna. Sabe por que as palavras bênção e vida são usadas? Sabe por que estas palabras bendición y vida son usadas? Preste atenção. Ponga atención. Bênção. Bendición. Tem a ver com o óleo precioso. Tiene que ver con el óleo precioso. Vida. Vida. Tem a ver com o orvalho do Hermon. Tiene que ver con el rocío de Hermón. E vamos ver o que isso significa. Y vamos a ver lo que esto significa. Então vamos para o início do salmo. Entonces vamos a ir para el comienzo del salmo. Como é bom e agradável. Como bueno y agradable. Viverem unidos os irmãos. Vivir los hermanos unidos. Na verdade, esse salmo está começando com a sua conclusão. La verdad, este salmo está comenzando con su conclusión. Você já notou? Usted ya se dio cuenta. O que o salmista tem para dizer, ele já disse no versículo 1. Lo que el salmista tenía para decir ya lo dice en el versículo 1. Como é bom, como é agradável. Mira cuán bueno y cuán agradable. Mas agora ele vai explicar por que é bom e por que é agradável. Pero ahora él va a explicar por qué es bueno e agradável. E é agradável. Por que temos a bênção e a vida? Porque temos a bendição e a vida. Então ele vai dizer assim. Então ele vai dizer assim. É como o óleo precioso sobre a cabeça. É como o bom óleo sobre a cabeça. O qual desce para a barba de Arão e desce para a gola de suas vestes. O qual descende sobre a barba de Arão e baixa até o borde de suas vestiduras. O que está acontecendo aqui? O que é o que está acontecendo aqui? Vamos com cuidado. Vamos com cuidado. Arão é mencionado nesse salmo. Arão é mencionado neste salmo. Não é por acaso. Não é por casualidade. Arão é o sumo sacerdote. Arão é o sumo sacerdote. O que o sumo sacerdote fazia? Que é o que o sumo sacerdote fazia? Uma vez por ano. Uma vez ao ano. Entrava no Santo dos Santos. Entrava no lugar santíssimo. Tinha comunhão face a face com Deus. Tinha comunhão cara a cara com Deus. Antes disso. Antes disso. Ele foi separado para o serviço sacerdotal. Ele foi separado para um serviço sacerdotal. E ele foi ungido com óleo. E ele foi ungido com óleo. Levítico capítulo 8. Levítico capítulo 8. A unção do sumo sacerdote. A unção do sumo sacerdote. O óleo era derramado na sua cabeça. El óleo era derramado sobre su cabeza. Não algumas gotas de óleo. Não solamente algumas gotas de aceite. Muito óleo. Sino mucho óleo. Um banho de óleo. Um banho de óleo. E o óleo descia pela sua barba. El óleo descendía por su barba. E até a orla das suas vestes. Hasta el borde de sus vestiduras. Como o Novo Testamento interpreta isso? Como el Nuevo Testamento interpreta esto? Preste atenção. Ponga atención. Atos 2:33. Hechos 2:33. Tão importante versículo. Tão importante versículo. Pedro está pregando no Pentecostes. Pedro está predicando em Pentecostes. Atos 2:33. Hechos 2:33. E Pedro vai dizer assim. E Pedro vai dizer assim. Que Jesus Cristo. Que Jesus Cristo. Foi exaltado. Foi levantado. À destra do trono de Deus. A la diestra del trono de Dios. Agora escute com atenção. Ahora escuche con atención. Quando ele foi exaltado. Cuando fue exaltado. Quando ele foi entronizado. Cuando fue entronizado. Ele recebe algo. Él recibe algo. O que ele recebe? ¿Qué es lo que él recibe? A promessa do Espírito. La promesa del Espíritu. Não uma promessa. No una promesa. A promessa. La promesa. Artigo definido. Artículo definido. A promessa. La promesa. Sabe por quê? ¿Sabe por qué? Tudo que Deus prometeu ao seu povo no Velho Testamento. Todo lo que Dios prometió a su pueblo en el Antiguo Testamento. Só teria cumprimento. Solo tendría cumplimiento. Quando o Espírito Santo fosse derramado. Cuando el Espíritu Santo fuese derramado. Então ele firmaria uma nova aliança com a casa de Israel. Entonces él haría una nueva alianza con la casa de Israel. Perdoaria os seus pecados. Perdonaría sus pecados. Implantaria a lei de Deus nos seus corações. Pondría la ley de Dios en sus corazones. Nas suas mentes. En sus mentes. Ele seria o seu Deus. Ellos serían su Dios. Ele seria o seu povo. Ellos serían su pueblo. Como que isso seria verdade? ¿Cómo que esto sería verdad? Pelo derramamento do Espírito Santo. Por el derramamiento del Espíritu Santo. Então ele é a promessa. Entonces él es la promesa. Que promessa maravilhosa. Qué promesa maravillosa. Então o Senhor Jesus é ascenso. Entonces el Señor es levantado. É entronizado. Es entronizado. A primeira coisa que acontece. La primera cosa que acontece. Quando Jesus se assenta no trono de Deus. Cuando el Señor es sentado en el trono de Dios. Recebe um nome que está acima de todo nome. Recibe un nombre que es sobre todo nombre. O que o Pai faz? ¿Qué es lo que el Padre hace? Filipenses diz que o Pai o exaltou. Filipenses nos dice que el Padre le exaltó. Deus o exaltou. Dios le exaltó. Soberanamente. Soberanamente. Le deu esse nome. Le dio este nombre. Então quando o Pai coloca o filho nessa posição? Entonces, cuando el Padre coloca al hijo en esta posición. O que o Pai faz? ¿Qué es lo que el Padre hace? Primeiro ato. El primer hecho. Ele derrama sobre o filho. Él derrama sobre el hijo. O Espírito Santo.
El Espíritu Santo. A promessa. La promesa. Exaltado, pois, à destra de Deus. Exaltado, pois, à destra de Deus. Tendo recebido. Habiendo recibido. O que ele recebeu? ¿Qué es lo que él recibió? A promessa do Pai. La promesa del Padre. O Espírito Santo. El Espíritu Santo. O que ele faz? ¿Qué es lo que él hace? Logo em seguida. Imediatamente. A mesma promessa que ele recebe. La misma promesa que él recibe. Ele derrama. Él la derrama. Assim Pedro explicou o Pentecostes. Así Pedro explicó el Pentecostés. Isso é o Pentecostes. Eso es Pentecostés. Maravilhoso. Maravilloso. O Pentecostes significa. El Pentecostés significa. A mesma unção. La misma unción que a cabeça recebeu. Que la cabeza recibió. O corpo recebe. El cuerpo recibe. Que maravilhoso, irmão. Qué maravilloso, hermano. Nós temos o espírito do seu filho. Nosotros tenemos el espíritu de su a hijo. A mesma unção da cabeça. La misma unción que la cabeza. Que coisa preciosa é. Qué cosa preciosa es esa. Lembre-se. Recuerde. Foi o Espírito Santo que produziu no ventre da virgem um corpo para Jesus. Fue el Espíritu Santo quien produjo en el vientre de la Virgen un cuerpo para Jesús. Um corpo me formaste. Un cuerpo me formaste. Sem a participação do homem. Sin la participación del hombre. O homem foi cortado. El hombre fue cortado. José foi colocado de lado. José fue colocado de lado. Deus não vai usar o homem. Dios no va a usar al hombre. Ele prepara um corpo. Le prepara un cuerpo. No ventre da virgem. En el vientre de la virgen. A virgem conceberá. La virgen concebirá. Que maravilhoso. Qué maravilloso. O verbo se faz carne. El verbo se hizo carne. Pelo Espírito Santo. Por el Espíritu Santo. O que mais acontece? ¿Qué más acontece? 30 anos depois. 30 años después. Ele entra no Jordão. Ele entra no Jordão. O que acontece? ¿Qué es lo que acontece? O Espírito Santo desce sobre ele. El Espíritu Santo desciende sobre él. De novo o Espírito Santo. De nuevo el Espíritu Santo. O Espírito Santo preparou um corpo para Jesus. El Espíritu Santo preparó un cuerpo para Jesús. Como a flor de farinha. Como una flor de harina. Misturada com azeite. Mezclada con aceite. Azeite. Aceite. O Espírito Santo. El Espíritu Santo. Flor de farinha. Flor de harina. A natureza humana de Jesus. La naturaleza humana de Jesús. Todos os grãos do mesmo tamanho. Todos esos granos del mismo tamaño. Uma natureza equilibrada. Una naturaleza equilibrada. Perfeita. Perfecta. Ele não era mais manso do que alegre. Él no era más manso que alegre. Ele tinha todas aquelas virtudes divinas. Él tenía todas aquellas virtudes divinas. Na mesma proporção. En la misma proporción. Perfeito. Perfecto. Flor de farinha. Flor de harina. Natureza humana. Naturaleza humana. Misturada com azeite. Mezclada con aceite. Espírito Santo. Espíritu Santo. Depois ele vai ao Jordão. Después va al Jordán. De novo Espírito Santo. De nuevo Espíritu Santo. Desce sobre o Cordeiro de Deus. Desciende sobre el Cordero de Dios. Habilitando. Habilitándolo. Para quê? Para qué? Para ir ao deserto. Para ir al desierto. O Espírito de el novo. Espíritu de nuevo. O Espírito. El Espíritu. Leva ao deserto. Lo lleva al desierto. Para quê? Para qué? Para ser tentado pelo diabo. Para ser tentado por el diablo. Ah, irmãos, que maravilhoso oh, Senhor hermanos, nós temos. Que maravilhoso. Que Senhor precioso nós temos. Que Senhor precioso nosotros tenemos. Tudo que havia dentro dele. Todo lo que había dentro de él. Tinha que ser examinado. Tenía que ser examinado. Então ele foi ao deserto. Entonces él fue al desierto. 40 dias. 40 días. Jejuando. Ayunando. E ao final desse tempo. E ao final deste tempo. O diabo se aproxima dele. El diablo se aproximó a él. E faz aquelas sugestões. Y le hace aquella sugerencia. Que texto maravilhoso. Qué prueba maravillosa. É dito que o diabo diz ao Senhor. He dicho que el diablo le dice al Señor. Transforma essas pedras em pão. Transforma estas piedras en pan. 40 dias sem comer. 40 días sin comer. E como ele responde? ¿Cómo él responde? Não só de pão. No solo de pan. Viverá o homem. Vivirá el hombre. Mas de toda palavra que procede da boca do Senhor. Sino de toda palabra que procede de la boca del Señor. Que lindo, irmão. Qué lindo, hermanos. Salmo 10. Salmo 10. Cita. Cita. Hebreus 10. Hebreus 10. Cita o Salmo 40. Cita el Salmo 40. Em Hebreus 10. Hebreus 10. Dizendo assim. Diciendo así. Tua lei está dentro do meu coração. Tu ley está dentro de mi corazón. Agrada-me fazer a tua vontade. E me agrada ser tu voluntad. Qual era a vontade do Pai? ¿Cuál es la voluntad del Padre? Não era que Jesus transformasse pedras em pão. No era que Jesús transformase piedras en pan. Ele deveria esperar a hora do Pai. Él debería esperar la hora del Padre. Quando aquela tentação termina. Cuando aquella tentación termina. Você lembra o que acontece? ¿Usted se acuerda lo que acontece? Anjos de Deus. Ángeles de Dios. Vieram para servi-lo. Vinieron a servirle. Então ele comeu. Entonces él comió. Mas não quando o diabo fez a proposta para ele. Pero no cuando el diablo hizo la propuesta a él. O Espírito Santo. El Espíritu Santo. Está dando suporte ao Senhor Jesus. Está dando suporte ao Senhor Jesus. Para que ele seja fiel. Para que ele seja fiel. E obediente. E obediente. Espírito Santo. El Espíritu Santo. Que maravilhoso, irmão. Que maravilhoso, irmão. Não hermanos. Perca isso de vista. No pierdas esto de vista. Jesus foi fiel. Jesús fue fiel. Pelo Espírito Santo. Por el Espíritu Santo. Ele resistiu ao diabo. Él resistió al Espíritu Santo. Pelo Espírito Santo. Por el Espíritu Santo. Ele foi tentado. Él fue tentado. Provado. Provado. Em todas as coisas. En todas las cosas. E ele teve suporte. Él tuvo la ayuda. Pelo Espírito Santo. Por el Espíritu Santo. A palavra de Deus é tão clara. Hermanos, es tan claro. Levado
pelo Espírito, guiado por el Espíritu, ao deserto, al desierto, para ser tentado pelo diabo, para ser tentado por el diablo. E quando a tentação termina? E quando a tentação termina? De novo. Pelo Espírito. Por el Espíritu. Lucas capítulo 4. Ele é levado para Galileia. É levado a Galileia. E ali ele começa seu ministério. Ele começa seu ministério. Entra na sinagoga. Abre a lei. E o que ele lê? E que é o que ele lê? Isaías 61. O que está escrito lá? Que é o que está escrito ali? O Espírito do Senhor. El Espíritu del Señor. Está sobre mim. Ele me ungiu. Para evangelizar. Graças ao Senhor. O Espírito Santo. Então ele conduz toda a vida humana do Verbo de Deus. Dando suporte em todos os sentidos. Dando ajuda em todos os sentidos. E então nós vamos para o Getsemane. O que acontece no Getsemane? Irmãos. No Getsemane. No Getsemane. O nosso Senhor está antecipando a cruz. Então ele ora três vezes. Pai, se possível for. Padre, se for possível. Passa de mim esse cálice. Passa de mim esta copa. Como que dizendo. Pai. Padre. Aquela glória. Que eu tive junto de ti. Que eu estive junto a ti. Antes que houvesse mundo. Antes que o mundo existisse. Meu desejo. Que eu nunca perca essa visão da glória. Que eu nunca perca de vista esta glória. Nunca perca de vista a tua face. Que eu nunca perca de vista tu rosto. Nosso Senhor podia suportar tudo, irmão. O Senhor podia suportar tudo, irmão. Ele podia suportar Pedro negando três vezes. Ele podia suportar a Pedro negando-lhe três vezes. Ele podia suportar a Judas, um ladrão entre eles. Ele podia suportar a Judas, um ladrão entre eles. Ele suportou o abandono de todos. Mas havia algo que ele não podia suportar. Perder de vista a face do Pai. Perder de vista o rosto do Senhor. E é isso que acontece no Getsemane. Ele sabe. Ele sabe que na cruz. Ele irá perder. A face do Pai. El rostro del Padre. Então o que acontece com ele? Ele diz assim. Ele chama três dos seus discípulos. Por quê? Porque ele é homem. Ele não é super-homem. Ele é homem. Ele chama três dos seus discípulos. Para orar com ele. Para que orassem com ele. O que eles fazem? Eles dormem. Eles não podem participar com ele. Podem encorajá-lo. Eles nem podem entender. Eles dormem. E nosso Senhor diz. Minha alma está profundamente angustiada. Por que profundamente angustiada? Porque ele iria perder de vista a face do Pai. Então ele soa gotas como de sangue. O que isso significa? Significa que ele estava em uma convulsão. Isso na fisiologia. Se chama síncope. Nosso Senhor estava à beira de uma síncope. Ali mesmo no Getsemane. Ele poderia ter morrido. Por que não morreu? O Espírito Santo. Hebreus 9:14. Preste atenção nesse versículo. Muito mais a sangue de Cristo. Que por el Espíritu eterno. A si mismo se ofereceu sem mancha a Deus. O que o autor de Hebreus está nos dizendo? O que foi o Espírito eterno? Que habilitou Jesus? Para que ele fosse até a cruz? Num caminho fiel e obediente. Então ele não desfaleceu no Getsemane. Por causa da habilitação do Espírito Santo. O Espírito eterno. Por ele, ele pôde se entregar. Então, o nosso Senhor Jesus sempre caminhou na sua vida humana. Com dois pilares que o governavam. Primeiro, a face do Pai. El rostro del Padre. Isso era o de mais precioso para ele. Tudo mais ele podia suportar. Menos perder de vista a face do Pai. Quando Pedro o negou. Ele ainda via a face do Pai. Quando Judas roubava. Ele ainda via a face do Pai. Quando ele foi abandonado por todos. Ele ainda via a face do Pai. E há um outro pilar. A vontade do Pai.
a vontade do Padre. Em João capítulo 4. Em João capítulo 4. Verso 34. Verso 34. Nosso Senhor diz assim. Nosso Senhor diz assim. Minha comida. Minha comida. É fazer a vontade daquele que me enviou. É fazer a vontade daquele que me enviou. Fazer a vontade do Pai. Fazer a vontade do Padre. Vendo a face do Pai. Vendo o rosto do Padre. Esse é o tesouro do Senhor Jesus. Esse é o tesouro do Senhor Ele Jesus. Sempre faz a vontade do Pai. Ele sempre faz a vontade do Padre. E ele sempre vê a face do Pai. Ele sempre vê o rosto do Padre. Mas como nós explicamos o Getsemane? Pero como nosotros explicamos Getsemane? Porque a alma do Senhor estava profundamente angustiada. Porque a alma do Senhor estava profundamente angustiada. Preste atenção, irmão. Ponga atenção, irmão. Porque no Getsemane. Porque em Getsemane. Nosso Senhor viu. Senhor viu que essas duas coisas preciosas. Que estas duas coisas preciosas. Fazer sempre a vontade do Pai. Fazer sempre a vontade do Padre. Ver sempre a face do Ver Pai. Ver sempre o rosto do Padre. Andando juntas. Andando juntos. Agora. Agora. Elas iam entrar em uma rota de colisão. Elas iam entrar em uma rueda de colisão. Para que o Verbo de Deus, Jesus. Para que o Verbo de Deus, Jesus. Cumprisse plenamente a vontade do Pai. Cumprisse plenamente a vontade do Padre. Ele teria que perder. Ele teria que perder. De vista a face do Pai. De vista el rostro del Padre. Perder de vista o perder rosto do de Padre. Vista el rostro del Padre. Isso era insuportável. Isso era insuportável. Inimaginável. Inimaginável. Ele orou em João 17. Ele orou em João 17. Antes do Getsemane. Antes del Getsemane. Pai, glorifica-me contigo mesmo. Padre, glorifica-me contigo com mesmo. Com aquela glória. Com aquela glória. Que eu tive junto de ti. Eu tinha junto a ti. Antes que houvesse mundo. Antes que el mundo existisse. Nós nem conseguimos imaginar isso. Ele não podia imaginar-se. O Filho vivendo com o Pai. El Hijo viviendo con el Padre. O Verbo estava com Deus. El verbo estaba con Dios. Logos prosteos. Luego prosteos. Logos é o verbo de Deus. Logo el verbo de Dios. Prosteos. Prosteos. O verbo estava com Deus. El verbo estaba con Dios. Esse pros significa que o Filho estava como que gravitando em torno do Pai. Ese pros significa como que el Hijo estaba gravitando alrededor del Padre. Esse é seu prazer. Ese es su placer. Ele gravita em torno do Pai. Él gravita alrededor del Padre. Sempre. Siempre. Mas agora? Pero ahora vai perder de vista. Ele vai perder de vista a face do Pai. El rostro del Padre. Minha alma está profundamente angustiada. Mi alma está profundamente angustiada. E a face do Pai foi escondida dele. El rostro del Padre fue escondido de él. Na cruz do Calvário. En la cruz del Calvario. Então, entonces, os profetas dizem. Los profetas dicen. Que Jesus não iria levantar sua voz nas praças. Que Jesús no iba a levantar su voz en las plazas. Não gritaria. No gritaría. Não clamaria. No clamaría. Mas. Pero. Nas praças. Pero en las plazas. Mas na cruz. Pero en la cruz. Os evangelistas vão dizer. Los evangelistas van a decir. Ele gritou em alta voz. Que él gritó. E por que ele gritou? Por qué él gritó? Porque ele estava abandonado. Porque estava abandonado. Deus meu, Deus meu. Dios mío, Dios mío. Por que me desamparaste? ¿Por qué me has abandonado? Algo que ele nunca conheceu. Algo que ele nunca conheceu. Agora ele foi abandonado. Agora ele foi abandonado. Por que ele foi abandonado? Por que ele foi abandonado? Para que nós pudéssemos ver. Para que nosotros pudiésemos aquela ver. Aquela face. Aquele rosto. Que nós nunca vimos. Que nosotros nunca habíamos visto. Ele sempre viu. Ele sempre o viu. Nós nunca vimos. Nosotros nunca lo vimos. Ele perdeu de vista a face do Pai. Ele perdeu de vista el rostro del Padre. Ele se fez pecado por nós. Él se hizo pecado por nosotros. Para que nós pudéssemos contemplar a face do Pai. Para que nosotros pudiésemos contemplar el rostro del Padre. Que privilégio maravilhoso. Qué privilegio maravilloso, hermano. A obra do Senhor Jesus. La obra del Señor Jesús. Então ali está o Espírito habilitando o Senhor Jesus. Pues allí estaba el Espíritu habilitando al Señor Jesús. E ele vai à cruz. Que él vaya a la cruz. E ele se oferece a Deus. Y se ofrezca a Dios. E então ele permanece no túmulo. Entonces él permanece en el túmulo. Não há nenhum versículo na Bíblia. No hay ningún versículo en la Biblia. Que diz que Jesus se ressuscitou. Que dice que el Señor se resucitó. Diz que ele foi ressuscitado. Dice que él fue resucitado. Ou seja, ele permaneceu em submissão. Ele permaneceu em submissão. Até mesmo na tumba. Incluso na tumba. E pela glória do Pai. E por la gloria del Padre. No tempo devido. En el tiempo debido. Ao terceiro dia. Al tercer día. Pelo Espírito de Deus. Por el Espíritu de Dios. Ele foi ressuscitado. Él fue resucitado. E foi colocado em uma posição soberana. Él fue colocado en una posición soberana. Ele recebe algo que ele não tinha. Ele recebeu algo que ele não tinha. Como filho de Deus. Como hijo de Dios. Ele já tem toda a glória. Ele já tinha toda a glória. Mas como filho de homem. Pero como hijo de hombre. Ele herdou a glória. Ele heredou a glória. Hebreus 1:4. Hebreus 1:4. Ele herdou um nome. Ele heredou um nome. Que está acima de todo nome. Que está sobre todo nome. Por que ele herdou esse nome? Porque ele heredou este nome. Porque ele foi obediente. Porque ele foi obediente. Até a morte. Hasta la muerte. E morte de cruz. E morte de cruz. Então ele herdou esse nome por mérito.
Então, ele herdou este nome por mérito. Nós poderemos participar do trono do Senhor Jesus. Nós podemos participar do trono do Senhor Jesus. Por graça. Por graça. Mas ele participou do trono do Pai. Pero él participó del trono del Padre. Por mérito. Por mérito. Louvado seja o seu nome. Alabado sea su nombre. Ele foi o único que participou desse trono. Él fue el único que participó de este trono. Por mérito. Por mérito. Porque ele o mereceu. Porque lo obedeció. Porque ele obedeceu perfeitamente. Porque lo obedeció perfectamente. Fiel perfeitamente. Fiel perfectamente. Ele mereceu. Ele mereceu. Então o pai não podia fazer outra coisa. Então o pai não podia fazer outra coisa. O pai teria que trazê-lo dentro dos mortos. O pai tinha que trazê-lo entre os mortos. Por quê? Por quê? O salário do pecado é a morte. Porque a paga do pecado é a morte. Jesus não deve nada para o pecado. Jesus não devia nada ao pecado, para a morte. Porque ele não pecou. Porque ele não pecou. Ele não tem dívida. Ele não tinha dúvida. Não tem nenhum salário a pagar para o pecado. Não tinha nenhum salário a pagar com o pecado. Então Deus o recobrou dos mortos. Então Deus o levantou entre os mortos. O colocou no trono. E o colocou no trono. Então nós chegamos onde falamos. Então chegamos onde falamos. Ele recebe a promessa. Ele recebe a promessa. Porque Deus encontrou um homem segundo o seu coração. Porque Deus encontrou um homem segundo o seu coração. Há um homem no trono da glória. Há um homem no trono da glória. E esse homem recebeu a promessa. E esse homem recebeu a promessa. Arão é apenas uma figura. Arão é apenas uma figura. O verdadeiro sumo sacerdote. O verdadeiro sumo sacerdote. Está no trono. Está no trono. E ele recebeu a promessa. E ele recebeu a promessa. Óleo precioso. Óleo precioso. Não apenas óleo. Não somente óleo, mas óleo precioso. Sino um óleo precioso. Por que precioso? Por que precioso? Porque teve um altíssimo preço. Porque tuvo un muy alto precio. Qual foi o preço do óleo? ¿Cuál fue el precio del óleo? A cruz. La cruz. Obediente até a morte. Obediente hasta la muerte. E morte de cruz. Y muerte de cruz. Então ele recebe esse óleo precioso. Entonces él recibe el buen óleo. E o que ele faz? ¿Qué es lo que él hace? Imediatamente. Inmediatamente. Ele derrama o seu óleo. Él derrama su óleo sobre a igreja. Sobre la iglesia. O mesmo óleo. El mismo óleo. E agora vamos ter essa conclusão aqui. E agora vamos ter uma conclusão aqui. Nesse ponto. Neste ponto. Preste atenção. Ponga atenção. O Espírito de Deus. El Espíritu de Dios. Antes da encarnação de Jesus. Antes de la encarnación de Jesús. Ele é o Espírito eterno. Él era el Espíritu eterno. O Espírito de Jeová. El Espíritu de Jehová. Só um Espírito. Solo un Espíritu. Não há um Espírito de Deus, Espírito Santo, Espírito de Cristo. No hay Espíritu. Não há. Não há Espírito de Deus, Espírito Santo, Espírito de Cristo. São apenas nomes diferentes. São só nomes diferentes. É um único Espírito. É um único Espírito. O Espírito de Deus. É o Espírito de Deus. Mas há um detalhe aqui. Perdão? Mas há um detalhe aqui. Mas há um detalhe aqui. Antes da encarnação de Jesus. Antes da encarnação de Jesus. Podemos dizer assim. Podemos dizer assim. Preste atenção. Ponga atenção. Esse Espírito de Deus. Este Espírito de Deus. Espírito eterno. El Espíritu eterno. Não havia passado por experiências humanas. Não havia passado por experiências humanas. Mas quando ele prepara no ventre de Maria um corpo. Pero cuando él prepara en el vientre de María un cuerpo. E habilita Jesus. Y habilita a Jesús. Para exercer seu ministério. Para ejercer su ministerio. Viver a sua vida. Vivir su vida. Pregar. Pregar. Sofrer. Predicar. Morrer. Sufrir, morir. Então agora o Espírito de Deus. Entonces ahora el Espíritu de Dios. Conhece experiência humana. Conoce experiencias humanas. Que verdade maravilhosa. Qué verdad maravillosa. Por quê? Por qué? Porque o Espírito que nós recebemos agora. Porque el Espíritu que nosotros recibimos ahora. É o Espírito de Cristo. Es el Espíritu de Cristo. É esse mesmo Espírito de Deus. Es el mismo Espíritu de Dios. É o mesmo Espírito eterno. Es el mismo Espíritu eterno. Mas com uma diferença. Pero cuál es la diferencia? Agora ele passou por experiência humana. Ahora él pasó por experiencias Você humanas. Você compreende a beleza disso, irmão? ¿Tú comprendes la belleza de esto, hermano? Então o Espírito Santo que habita em nós. Entonces el Espíritu Santo que habita en nosotros. Conhece tudo sobre a natureza humana. Conoce todo sobre a natureza humana. Sobre fraquezas humanas. Sobre las flaquezas humanas. Sobre tentações humanas. Sobre las tentaciones humanas. Tribulações. Tribulaciones. Provações. Pruebas. Ele conhece tudo. Él conoce todo. Porque Jesus foi tentado em todas Porque as coisas. Jesús fue tentado en todas las cosas. A nossa semelhança. A nuestra semejanza. Mas sem pecado. Pero sin pecado. Então que dom maravilhoso nós recebemos. Entonces qué don maravilloso recibimos. O Espírito de Cristo. El Espíritu de Cristo. Por isso em João capítulo 7 é dito assim. Por eso en Juan capítulo 7 he dicho así. Quem crer em mim. El que creyere en mí. Do seu interior. De su interior. Fluirão rios de água viva. Correrán ríos de agua viva. Quando? Quando? Isso Jesus disse. Isso Jesus disse. Com respeito ao Espírito Santo. Con respecto al Espíritu Santo. Esse Espírito que haveriam de receber. El Espíritu que ellos habrían de recibir. Os que nele crescem. Los que en él creyesen. Escute o que João diz. Escuche lo que Juan dice. Porque até aquele momento. Porque hasta aquel momento. O Espírito não havia sido dado.
El Espíritu no había sido dado. Porque Jesús no había sido ainda glorificado. Porque Jesús no había sido aún glorificado. ¿No es maravilloso, hermanos? ¿No es maravilloso, hermanos? Então, ¿qué Espíritu nos recebemos? Entonces, ¿qué Espíritu nosotros recibimos? El Espíritu de Jesús glorificado. El Espíritu de Jesús glorificado. Y se conoce todas las cosas. Se conoce todas las cosas. Sobre todo. Sobre todo. Então ele pode nos habilitar. Então ele pode habilitar-nos. Nos capacitar. Capacitar. Nos conduzir. Conduzir. Assim como conduziu o Verbo de assim Deus. Assim como conduziu o servo de Deus. Por isso tão importante. Por isso tão importante. Paulo diz: andai no Espírito. Paulo diz: andada no Espírito. E não satisfareis a cobiça da carne. E não satisfareis os desejos da carne. Esse é o único segredo. Esse é o único segredo. Então esse é a primeira, primeiro item desse salmo. Entonces, el primer ítem de este salmo. Unidade. Unidad. Como é bom e agradável viverem unidos os irmãos. Como bueno y agradable vivir en unidad los hermanos. Um óleo precioso. Como el óleo precioso. Nós vivemos em unidade. Nosotros vivimos en unidad. Por causa da habitação do Espírito Santo. Por causa de la habitación del Espíritu Santo. Preservando a unidade do Espírito no vínculo da paz. Guardando la unidad del Espíritu en el vínculo de la paz. Isso que nós fomos chamados para fazer. Y eso es lo que nosotros hemos sido llamados a hacer. Agora o outro item nesse salmo. Ahora el otro ítem de este salmo. E aqui nós vamos concluir. E aqui vamos a concluir. O orvalho. Orvalho. São duas figuras. Rocío. Não uma só. Perdão? Não uma só, duas figuras. Dos figuras, o não uma sola. Óleo e o orvalho. El buen óleo y el rocío. Então o orvalho diz respeito ao Espírito Santo. Entonces, o óleo diz respeito ao Espírito Santo. Entonces el óleo tiene relación con el Espíritu Santo. O espírito de unidade. El espíritu de unidad. O espírito de Cristo. El espíritu de Cristo. Agora o orvalho. Ahora el rocío. Fala de vida. Nos habla de vida. Por isso as palavras no versículo 3. Por eso las palabras del versículo 3. Ali ordena o Senhor a sua bênção. Allí envía el Señor su bendición. Por que temos essa bênção? ¿Por qué tenemos esta bendición? Por causa da habitação do Espírito Santo. Por causa de la habitación del Espíritu Santo. A bênção da vida em união. La bendición de la vida en unidad. União com Deus. Unión con Dios. União uns com os outros. Unión unos con los otros. A unidade do Espírito. La unidad del Espíritu. Essa é a grande bênção que nós temos. Esta es la gran bendición que tenemos. Mas a próxima palavra. Pero la próxima palabra. Orvalho. Rocío. Vida para sempre. Vida para siempre. Então, comunhão. Entonces, pela, comunión. Pela vida do Senhor Jesus. Por la vida del Señor Jesús. Nós temos unidade. Nosotros tenemos unidad. Por causa do Espírito Santo. Por causa del Espíritu Santo. Nós temos vida. Nosotros tenemos vida. Por causa da vida derramada do Senhor Jesus. Por causa de la vida derramada del Señor Jesús. Então, qual a figura que o salmista usa? Entonces, ¿cuál es la figura aquí que el salmista usa? Muito linda. Muy linda. O orvalho do Hermon. El orvalho do Hermon. Rocío do Hermon. Aqueles que conhecem Israel. Aquellos que conocen Israel. Sabem que o Jordão é a única fonte de vida daquele país. Saben que el Jordán es la única fuente de vida de aquel país. As nascentes do Jordão estão no Monte Hermon. Las nacientes del Jordán están en el Monte de Hermón. Três nascentes. Tres nacientes. De uma água maravilhosa. De una agua maravillosa. Cristalina. Cristalina. Esses três pequenas, essas três nascentes. Estas tres nacientes. Se confluem para formar o Rio Jordão. Que confluyen para formar el río Jordán. E essa é a causa de toda a vida naquele deserto. Y ella es toda la causa de aquella vida en aquel desierto. Sem o orvalho no Hermon. Sin el rocío en el Hermón. Não haveria Rio Jordão. No habría río Jordán. Não haveria vida em no Israel. No habría vida en Israel. O orvalho do Hermon. El rocío de Hermón. É a fonte de vida de Israel. Es la fuente de vida de Israel. Do que isso fala? De que nos habla esto? Nós temos a vida de Deus. Nosotros tenemos la vida de Dios. Por causa da comunhão com aquele que é a vida. Por causa de la comunión con aquel que es la vida. O orvalho que desce. El rocío que desciende. O que significa isso? ¿Qué significa esto? O verbo se fez carne. El verbo se hizo carne. E habitou entre nós. Y habitó entre nosotros. Cheio de graça e de verdade. Lleno de gracia y de verdad. Nós temos unidade. Nosotros tenemos unidad. Pelo Espírito Santo. Por el Espíritu Santo. Nós temos comunhão. Nosotros tenemos comunión. Pela vida derramada do Senhor Jesus. Por la vida derramada del Señor Jesús. O orvalho do Hermon. Rocío del Hermón. Então, irmãos. Entonces, hermanos. Quando nós abrimos o livro de Neemias, quando abrimos o livro de Neemias, capítulo 3, capítulo 3, há alguns princípios ali naquele capítulo. Há alguns princípios ali naquele capítulo. Nós vamos apenas citá-los rapidamente. Nós vamos citá-los solamente. Que falam sobre esse assunto da comunhão. Que nos falam sobre este assunto de comunhão. Da cooperação. De cooperação. E amanhã nós vamos seguir um pouco mais com isso. E amanhã vamos seguir um pouco mais com isso. Apenas para que você tenha tempo de ler esse capítulo, quem sabe hoje à noite ainda. Só para que você tenha tempo para ler este capítulo. Neemias capítulo 3. Neemias capítulo 3. Ali muito é falado sobre esse aspecto prático da comunhão. Aqui nos é falado muito sobre este assunto prático da comunhão. E aquelas pessoas estavam edificando os muros de Jerusalém.
Aquelas pessoas estavam edificando os muros de Jerusalém. E ali vários princípios são usados. E ali vários princípios são usados. Princípios da comunhão. Princípios da comunhão. Princípios da cooperação. Princípios da cooperação. Princípios de coordenação. Princípios de coordenação. Nós vamos ver o que isso significa. E vamos saber o que significa. Nós vamos deixar isso para amanhã de manhã. Mas vamos deixar isso para amanhã. Unidade. Unidade. Pelo Espírito Santo. Por el Espíritu Santo. Comunhão. Comunhão pela vida derramada do Senhor Jesus. Por la vida derramada del Señor Jesús. Então amanhã nós vamos seguir um pouco mais. Entonces mañana vamos a seguir un poco más. Sobre o como podemos manter essa comunhão. Sobre cómo podemos mantener esta comunión. Quais são os princípios dessa comunhão? ¿Cuáles son los principios de esta comunión? O que Deus demanda nessa comunhão? ¿Qué es lo que Dios demanda en esta comunión? Então irmãos, que o Senhor continue falando aos nossos corações. Entonces hermanos, que el Señor continúe hablando a nuestros corazones. Tome essas palavras. Toma estas palabras. Pelo Espírito. Por el Espíritu. E explique ao nosso coração. E las explica nosso coração. Interprete para nós. Las interpreta a nós. Não estamos interessados. Não estamos interessados. Em conhecimento intelectual. En un conocimiento intelectual. Queremos receber iluminação espiritual. Queremos recibir iluminación espiritual. Que o Senhor nos ajude. Que el Señor nos ayude. Continue falando ao nosso coração. Continúa hablando a nuestros corazones. Vamos orar. Vamos a orar. Señor Jesús, estamos muy agradecidos por tu buena palabra. ¿Cuánto nos has hablado, Señor? Señor, guarda tu palabra en nuestros corazones. Señor Jesús, por tu Espíritu Santo, ilumina tus palabras. Abre los ojos a nuestro entendimiento. Señor, concédenos cielos abiertos a cada instante que estemos junto a ti. Señor Jesús, guarda tu palabra. Señor Jesús, rogamos que vengas a visitar tu viña. Visítanos en estos días. Señor, tenemos hambre y sed de ti. Señor, queremos que toda tu palabra se vuelva realidad en nosotros. Que no seamos solamente oidores, sino hacedores de tu palabra. Señor, y que tú puedas, Señor, encontrar en nosotros aquella novia que tú tanto anhelas. Oh, Señor Jesús, este es nuestro anhelo, corresponder a tu amor. Oh, cuánto te amamos, Señor Jesús. Oh, ven pronto, Señor Jesús. En el nombre de Jesús oramos. Amén. Amén.